E aí? Tamo na loucura. Olha ele. Olha, até Nicolau tá também. Porra, quantos tá time? E aí, Will? Tom Mick sniper da porra. Dá quantos time? Tá dois, três? Dá um squad já. Fica aí, chama atenção. Não tá aparecendo a sobreposição. Peraí, deixa eu ver. Não tem tempo de chamar atenção. Não vai não, Nicolau. Danilo, tá aí, tá não, né? Vai não. Tiro bonito. É o quê? Ele vai ver agora, se ele tomar um. O bronzão já se foi. Tá ali atrás da casa, mas não vai dar não. Corre pra pegar casa, carro no outro lugar. Dois, os caras vão três, ter que ir embora, ó, guys. Três metralhador, um snipe e um sonho. Tem cura aí, eu acho. Uma morte. Tem máquina aí. É. Uou. Ó o ouro. Espera os caras embora. Aí do outro lado, espera os caras embora. Tá do outro lado da parede aí. Tu tá onde? Não, você já pegou o meu. O do Rick tá aí do lado esquerdo aí, ó. Aí, o do Rick na direita. Isso. Beleza. Ó o gancho. Pega o gancho. Fugir. Na cadê esquerda aí tem a máquina aí. Os caras estavam na máquina, cadê? Aí na linha do trem, desce ali, nas suas costas. Na linha do trem tem uma casinha na esquerda. É onde tá a máquina. Pera aí. Ó o bronzão ali, ó. O cartão. Finado bronzão. Vamos na ver. Esquerda. Tem, não, final. Tem uma máquina. Aí na frente, na esquerda. Na esquerda tem uma casa. Já passou. Final já. Do bronzão. Aonde, Zé? Levanta a câmera, boba. Olha, o da peste vai morrer mesmo. Vai, já era. Já era. A casa na linha do trem, pô. Bem na linha do trem. Tem a casinha lá, que é a estação. Aí você comprava. Quando você correu no começo. Agora vamos voltar, né? Virando estatística. Aí, deixa eu fechar e abrir de novo. Rapaz, não é possível. Tela preta ou foi Flávio? Foi, eu fechei pra abrir de novo porque não ficou sobreposto o Discord. Ah. Negócio de baitola, aquele Discord ali aí piscando do lado. Deixa piscar. Ah, ele gosta de piscar. Deixa piscar, rapaz. Pisca, pisca, é Natal? É. Amizade. Ó, o Moitão tá jogando dupla. Ué, o Moitão tá de volta. Moitão. Esse baitola. Uhum. Deixa eu ver se ele tá jogando com quem. É baitola ou é chola? É um chola. Chola é para os mais íntimos. Hoje demorou, hein? Foi, Will. É um chola e é baitola. Fechei o... A recompensa. Não volta não, é. Opa, este agora. Tô voltando. Pede pra subir pra 200 mega pra ser pior do que 100. Tá louco. Essas interrogações devem vir V-Bucks, não vem? V-Bucks? Vem também, pô. Vem mais V-Bucks ainda. Cada extra dessa dá 100. São 700. Não, eu sei. É porque eu vou juntar 850. Só nessas visíveis. Aí nessas daqui que estão em interrogação, algum, deve vir algum, né? Vem. Se tu gastasse então... com o que, Nicolas? Ele não comprei... comprou o negócio lá na loja, tá. Esse viado? Essa bonequinha aqui, pô. É mesmo. Bonequinha aqui. O bonequinho. Quem quer uma resenha da porra? Tu quer besta? Compra minha boneca, cara. Ama. Tá todo mundo jogando, tá? Não, a gente tá no meio. Ai, Nicolas Baitola. Eita, ficou tumulto agora. Eita, tumultuou tudo agora. Deixa eu sair, então. Tomei Moitão, viado. Tá, tem partida. Cadê o Moitão? Deixa eu chamá-lo. Bota aí. Cara de gato. Ai. Show esse. Tiff tá jogando dupla e não dá pra jogar com o Tiff, não, porque ele é muito. Te comia. Bota. Ticão no lado, hein? Zero, zero, zero build.
Pera aí, porra. Calma, tá nervoso. Eita, vamos jogar no, na corrida, bora. Rick, já viu o rio que eu subi agora? Foi em sua homenagem, Rio. O Rick. O qual? Capotando. Rick capotando, pra variar. Cadê o qual? Tá lá, no Insta, no Face. Deixa eu ver a mais moto. Porra, já entraram as motos na casa do Rick. Já. É, não, ele joga na calçada. E se eu morasse nessa rua, eu ia aprontar uma com esses cabos. A outra... Nem que uma pedra tacava. Miserável, passar zoando depois das 10, pô. Oxe, aqui tá bom. Nós nem que fosse passado. Uma pedra tacava. No passado você ia ver uma coisa. Não daria nem pra ligar no Discord. O Aquaman. O Aquabicha. Cara, o gato não aceitou minha solicitação não pra entrar. Quer que eu vá jogar com você? Se ele estiver jogando com... Bora, venha. Venha. Com o Alisson, ele joga ranqueada. Com quem? Com o Ventão? Eu jogando ranqueada. É. Poxa, é evento do Suzela? Não, Zé, não, pô. Jogando, pô. É o filho dele. Ranqueada, não. Bota trio de três agora. Tripa. É que tumbo, então deixa eu ver. Ih, rapaz, tá com a man, é meio... Meio baitcholo. Meio chola. Vai lá. Drupa, é, drupa de dois, é meio... bora, Henrique. Deixa o bichinho, ele é meio diferenciado. Esse menino é doente. Ah, já começou com as maimotas. Já foi. Já começou a ligar a moto aí, pô. Nem mutaço na moto, já tá ligando. Opa, deixa eu pegar meus V-Bucks aqui, ó. Esse eu quero ver muito mais não, gastei errado ali. É doido. Essa asa tá atrapalhando, né? Tirar a asa e colocar o caixãozinho. Item para venda. A não ser aqui, Flamengo. Rick no volante, capote constante é besta. Categoria. Compartilhar a tela, olha lá, dá para compartilhar a tela. Meu. Começar a atividade. Categoria monitoramento, deixa eu ver. Que diabo é isso? Como é que um eu vou pato aí, colocar esse pato pra ficar na, assim, ó. Ah, é no canal, é? Ai, cara, esses bagulhos que os caras colocam. Onde porra é isso? Onde é isso? É no canal, no chat do canal? É no Discord. Ah. Ih, travou. Não sabia não que tinha esses negócios, não. Não, tá fuleirando aí. Por isso que estavam fazendo. Vai, vamos lá no boot lá do. Ah não, agora não dá não, vamos no gordo. Tô muito baixo, bicho. Vocês compram. Bora, pulei. Bora aqui, ó. Eu também. Aonde? É, bora. Nazarina. Tô muito baixo. Na narina. Pegar o redondo dela. No Charizard. Olá, ele, pai. Muito baixo, bicho, muito baixo. Tem uma tripa caindo aí. Tá atirando em mim, cara? Oxe, eu vi que era tu. Tá eu vendo? Vi uma sombra, atirei. Bora. Se mexer, ele atira, hein? Se mexer, atira. Ó, é. Chega, o cabo diz, ó. Depois perguntar o defunto se era ele. Cara, é alguma coisa. Tem uma tripa aqui. Tem uma tripa aqui comigo. Tripa de boi ou de porco? Não tem nenhuma arma aí, não?
Opa! Vem, quer uma? Toma aí, ó. Um SMG aí que eu fiz. Opa, aí sim. Olha ela. Do lado aqui. Começou a treta. Cadê? Confusão moído. Toma. Foi que pô, o tiro dela é brabo. Acabou. Já matasse todo mundo. Já matou. Cadê ela? Olha, tá aqui, ela fica chamando. A bicha é bisca mesmo, hein? Ela fica chamando. Vamos lá matar o bot, ela já tem que pular, mata agora. Tem que pular na hora do tiro dela. Se pegar é um dano da pega. Eita! Da boba. Me ajuda! Olha lá. Morreu. Me ajuda. Peste do bot passou na frente. Ai. Hora. Morreu. Demorou. Ah, ladrão de kill do cara. Matei dois. Morreu. Tô sem munição. De quê? De tudo, quase. De tudo. De fuzil, porra. Bora lá pro negócio. Porra. Bora. O cara me deu boa ali atrás, aí tá da mãe. Tá miado, quebrei escudo. Vai lá. Tô abrindo aqui, ó. Arrocha aí, tô chegando. Vai, Brunzão, salva a gente. O cara matou, mentira. Tá sem vida, é, Brunzão, também? Ah, olha a arma dele. A arma dele, pô. A arma dele é cinza. O 12 dele é cinza. Calma aí. Olha lá. Não foi vergonha. Mentira, velho. O cara acertou um HS desse. Uma sniper roxa, ó. Matei 5 e morri. Pera. Eita. Não, fedida. Uma 12 lendária. Opa. Oxi, que mais moto é essa aí? Ei, aqui. Pera aí, só um minuto. Tá afogando o ganso aí. Lá é ele. Acabou afogando o ganso, rapaz. Ah, tem um negócio pra usar, tem que comprar. Tá, deixa eu usar aqui. Eu não sei, também é verdinho, né? Não tem nada. Porra, olha! Ai, caralho, puxa o pateta. Mas eu não digo mesmo. Deixa o redondo ali pra nós. Não. Rasca a bunda desse cachorro. Olha. Eita, olha! Um SMG. Gold. Primeiro deixa eu tomar uma pitu. Era pra ser um teu sapo também aqui, pô. Sapo, cadê? Preciso de life, tem um som do sapo. Tem não. Uma. Bora, o pateta veio ruxar aqui sozinho. É um doido mesmo, né? Ou na espoleta do sul. Poxa, gente. Agora é o de noite agora, é tudo. Chama o pai dos irmãos dele, pô. Cadê o Jean, galera? Jean Fígado. É, o filho. Ele vai nunca descer. Mais entrou, ele pô. Tá tretando com o boot. Acho que eu só vou mais essa, velho. Tá foda hoje. O que é isso? Não, pô. Oxe, mas rapaz. Ué, que é isso? Também eu só vou mais essa aqui, hein. Tá difícil. Quer dizer o quê? Cadê? Lendário. Tu também, Matheus. Ah, é a minha última, mano. Amanhã eu entro cedo, cara. Ah, beleza, mano. Não entendo. Quer jogar pouco, mano. Eu tô dobrando o dia. Tá, rapaz, que loot bonito. Tudo lendário. Ah, porra, mano. Não, Galvão, vamos levar a sério porque o negócio aqui ficou bonito, rapaz. Bora? Eu quero pelo menos um fuzilzinho, pô, também. Nike, pô. Um fuzilzinho. Cadê um fuzil ali, pô? Cadê? Verde? Azul. Ai. Pô, melhor ainda. Aqui, ó. Calma, gente. E eu com fuzil cinza aqui, pô. Pronto. De tonto. Deixa pra estourar. Agora pode pegar munição aí, eu já tenho. Será que eu vou pegar...
uma cura aqui. Olha outro fuzil, só porque eu tava precisando e agora não tô mais. Deixa eu amolar a peixeira. Pronto. Aqui, quando alguém pegar escudo, eu solto esse desentupidor aqui. Bora, Rick, bora. Bora, bora. Onde é que na real pra fora aqui? Como é que sai dessa porra? Ficou o couro. Tá, ponto. Por aqui, ó. Tem uma turma aqui boa, hein? 3 kills pra nós, ó. Cadê o caboclo? Aqui que é pulando, eu vou deixar. Eu roubei um. O que? Eu roubei um aqui. Vai ver só. Não, quero pular. Então bora. Quer não? Não, eu vou usar a corda mágica. Corda bamba. Bora pra onde, hein? Bora. Bora, dá pra ir gordo ainda. Bora atrás do redondo. Bora. Bora, o redondo do gordo. Vocês dois aí estão num papo muito estranho. Aí, ó. Olha, Flávio, tem uma simpatia pra o Caba nunca ser viado. É o quê? E olha lá, assim. Lá vem a conversa torta. Interessou. Olha. Você vai no... Da conversa torta. Você vai no zoológico e vai lá no pavão. Meu você irmão. Pega uma pena do rabo do pavão. Aí você enrola, enrola, enrola e guarda no bolso. Nunca o Caba vai ser viado. Putz. É, porque quem tem pena do rabo nunca é viado. Ah, é verdade. Vai ele. Ah, umas conversas, tô falando pra você. Ó, os caras tão vindo. Eles ali, já matei eles um, ali. Hein? Já matei o meu também, posso sair da partida? Matei dois, já. Matei dois. Eita HS da porra. 580 deu de dano. Bora, bora. Tá, pega. Pô, tem mais gente ali, receba. Ó. A blusa foi pro outro lado, agora que eu vi. A blusa já tá lá no posto, bora, vamos lá. Pera aí, pegar um carro aqui. Pô, tem mais gente aqui comigo. Tô matando o cara aqui, cara. É, tá? Aí, ó, ajuda aqui, já foi. Matei um tem dois squad. Aqui comigo, tem dois sozinho. Comigo. Tem dois contigo? É. Que suruba da porra é essa que tu arrumar? Aí, olha lá. Pula. Lá bora, aí. Bora. Lá ficou bom. Bora, cadê ele? Ah, meu filho, com o loot que eu tô aqui, só se ele for. Tá na van, tá na van, tá na van. Olha ele aqui. Porra, agora não dá pra fazer nada, não. Ele não acertou, não. Dança. Ah, tu. Tô atirando. Miserável. Pegou, vou recarregar aqui. Me deu o redondo, me deu o redondo, passa o redondo. Poxa, aí. Poxa, chegou gente. Vamos cachorro. Tinha gente, viu? Não era boot não. Tinha gente? É. Vocês? Tinha um cachorrinho aí. Vamos lá. Ó, a 12 bicho. Ô, galinha. O cadáver ajudando lá. Bichada não, vamos pegar 12. Essa porra. Ah, já que se gosta da 12 bichada. Respeita a minha 12, rapaz. Você não sabe usar o bagulho e fala que o bagulho é ruim. É um dano da porra, ela. É o dano, pai. Tem que acertar o tiro. Você quer dar 3 tiros pra acertar um? Bora, vamos nesse carro aqui. Vamos pra onde? Lá no gordo. Dá pode tempo, ser. Bora. Só serve 2 aí, cara. Ei, tá atirando na gente, ó. Ó, tão atirando aqui, ó. Aqui. Como você tá todo dourado aí, você não vai querer nada daqui, né? Eu sou cachorro. É foda, velho. É um dano da porra, rapaz. Pode deixar aí, ó. Deixa morrer que ele vai querer arma até verde. Até lá. Matei 8, tá doido. Tô todo lendário, meu amigo. Matei 2. Pai, essa roxa aqui é melhor que uma lendária. É, vai lá ser na base. No. Opa. Quem foi? Tô com a lendária dela. Aqui, ó. Tá com a lendária. Sim. Cadê? Solta aí, pô. Não, oxi. Solta que eu vi. Eu sei. Só achei que podia sair nessa de novo.
Porque o Rick cai direto, né, Rick? Volta. Ah, bom. Bora. Ué, doido. Vai dar tempo? No gordo dá, poxa, 1 minuto e 20 ainda. Vamos. Bora pra motinha. E pra torre agora. Nossa, vocês estão forçando a amizade, cara. Tem hora. Zé, ficou esquisito. Ixi, o carro já era. Vai, ele segue bem pro posto, Zé. Eu vou pegar um carro aqui no posto. Ô, o Bronzão foi lá pro outro lado lá arrumar confusão de novo. De novo? Poxa. Não, porque estão atirando em mim já. Vai, então bora. Ah, tá em então mim. Bora. Não, esse carro não dá não. Vem. Bora, tem mais medalhão. Ué, estão atirando na gente, ó, os cachorrinhos. Vamos lá no Bronzão. Estão fretando ali, ó. Falta um. Vai lá. Ó a treta lá, o bora lá? Mendismo lá. Bora? Bora. Eita loucura. Já foi o spot também. Vamos. Mais 3 pra conta. Ah, vamos ali então, já tem gente lá. Olha lá, confusão lá. Confusão generalizada. A preda. Quase. Tô vendo, rapaz. Motorista profissional. Tá sem óculos, sem vergonha. Já era. Pra direita, a confusão ali, ó. Não, vou pegar ele. É, meu, vê isso lá. Tá indo do jeito que a gente já desceu ali, meu filho. Já desceu chamando na loucura daquele jeito. Oxi. Bora. Pera aí, deixa eu deixar esse desentupidor aí. Pera aí que eu vou de moto. Já volto. Bora. Tem mais que eu volto pra pegar esse desentupidor aí. A porra. Quando o nego pegar o escudo, eu taco isso aí. Eu quero ver. Quero ver ele defender. 116 no outro. Pô, tá bugado. Essa arma tá dando menos tiro. Tô louco. Aí. Nunca vi isso na minha vida. Quebrou o motor. Caralho. Chegou outro. Porra. Eita, pô. O cara tava com a arma mítica. Deu um dano da paz. Pô, um. Eu matei só. 11, mano. Tá, pega. Oxe, matei só 3. Não deu pra nada. Capotou a moto, eu vi, hein. É porque eu quis, rapaz. Pra descer mais ligeiro. Tá. Bora, cadê tu? Eu tô aqui, ó. Aqui atrás. Bora onde agora? Vai. Cara, bora. Cheio de tarefa. Tem mais redonda aí pra nós roubar? Olha os caras. Tem uns caras lá. Aí, amizade. Vai, eu vou sair dele, hein. A caideira. Bora. Cara, ainda não fiz essa do trem, bicho. Vamos olhar as tarefas aí, ó. Semana 4, 6, 7, 8. Tem que fazer umas 150 mil pontos de manobra numa única manobra. Com a moto. Poxa, 430 mil. Pular mais alto e ficar rodando. Pronto. Aí, eu fiz 1000 pontos numa lombada aqui, que eu nem queria. Aqui, ó. Bora. Ó o moído. Pô. Tá vendo como assim desce ligeira? Ontem derrubei um cachorrinho lá. Ela marca. Peguei pra apartar essa briga, hein? É fácil. Bora que tem drive, bora. Jogadores inimigos com a lama bora, de bora. Ah, aqui tem gente, 25 ó. 25 jogador, pô. Não. Ah, vagabundo. É, 25. Corre não. Ah, caí, velho. Não, 25 dano não. 25 dano uma cacetada dá, pô. É 25 jogador. Defende, Rick. Por isso que você tava naquela hora lá e tava demorando. Não, pô. Foi 20. Ali foi 25 de dano, pô. Que 25 de dano? Só uma cacetada. Oi, rapaz. É 60 de dano, pô. Pois eu dava uma lapada e aumentava. Pô, o gás acabava aqui, se eu soubesse. Que conta da peste é essa, pô? Eu não bato em 25 com gancho, não, já. Você mas vai não é 25 ver, jogador não. Diferente, não. Se você bater de 5 vezes no mesmo, oh, cabra, já te viu. 5 dano. Foge. Foge que aí é confusão. Tem gente de todo canto aí, ó. Vou pegar, né? E dar boba. Vou colocar até ele pra ficar na tela, marcando. Calma, que eu tô com os redondos, pô. Arrocha. Ô, louco. Tá vendo aí, né? Ninguém falou nada. Ele que ofereceu aí. Tá bom no bolso. Vocês já estão relevando por trás, rapaz. Pode correr pra outro, isso aí tá. Pega o carro e vai. Meu Mustang. Pronto. De novo pegar esse peste desse bot aqui. Não, bot não, vamos lá na esgrima. Na esgrima? É, direto na esgrima. Na menina do Tuxê.
Pô, você pulou muito longe. Tá criando uma confusão mesmo, hein? É, já que é pra tentar morrer no começo, pô. Aí joga 20 minutos de partida pra ficar em segundo. Não ganha nem a coroa. Bora, Mustang. Carro de baitola da porra, carro ruim, velho. Bicho, oh, respeito, rapaz. Fica rabiando sozinho na neve. Respeito do Mustang. Eles gostam desse carro porque eles queimam a roda dele, pô. Ah, ele e o sapo. Mentindo, eu não tô. Quando vocês pegam esses carros aí, vocês ficam com mania de queimar a roda. Nada disso. No passo anterior era o carrinho de golfe, né? Não, e naquele outro lá era o... Aquele negócio lá, grandão, aquele... Ai, se pegar nem sei o que. Esqueci o nome lá. Como assim, cara? O negócio andando, tá louca? O foguetão, eles ficavam. Não, vamos pegar o foguetão. Toda vez era uma briga. Olha quem pegava o foguetão. O Nicolas e o Rico. Olha o cara, Rico. Olha o cara, atrás do Rico. E o sapo. Não, o foguetão é meu. Fala, rapaz. Já quer correr, vagabundo? Calma aí, calma aí. Toma, cachorro. Toma, me dê arma. Me dê arma. Me dê que eu tô liso. Tá matando? Ah. Já tá na nega aí? É, eu tô indo. Eu tô tomando cura. Olha os bot. Pega os medalhão, Gafo, pra encher 60. Peraí. Para de nadar aí que nem um golfinho. Bota os redondos. Toma. Bora lá, vamos. Vamos lá. Ah, porra, enche ligeiro essa porra. Nesse de 4 em 4, 3 em 3. De 3 em 3. Ó, arma. A 12 bichada de Jax. Eita porra. Olha. Opa. Ó o maluco ali, ó o maluco ali. Olha aí, ó. Cadê ele? Um pouco aí. Dá lá pra frente. O Luca 12 do Jax aqui. Olha ele aqui, ó. 111. A bicha dá um dano da porra. Pegou um na testa. Pronto, encheu até 60. Pode ficar se quiser. Completando lá fora. Opa, vai, costa. Mano, cachorro. Mas não dá pra ninguém usar, não. Bota a cara, bota. Eita, vem costa. Carai. Eita, ah, mentira. Mãe. Era lendária. Ah, pô. Eu não acredito, velho. Eita, já tava acabando. Vamos lá os caras lá. Aí foi foda, é. Eu não sabia não. Pensei que tinha começado agora há pouco. Já, pô, só tinha mais... Terminando em terceiro. Foi. Se eu soubesse, nós tinha se encostado no canto esperado. Mano, uma cura aqui, peraí. Olha lá, os tiros lá comendo no centro. Valeu, cara, ali, ó. Ferramenta ou aparelho? Eu acho que é ferramenta. Utilidade doméstica. Utilidade doméstica. Tô com um aqui só. Mas tá de tranquilo. Branco. Passa. Matei já. Matei. Tem bala de sniper aí? Tem. Manda uns aí também. E mais um lá com bronzão. Aqui, ó. Boa. Matou aí, Bronzão. O que é? Tô matando aqui um. Tô indo aí. Caiu. Um caiu. Levanta. Olha lá. Cara. Derrubaram outro. Acabou. É isso.
Ah, já que tem um chat. Negócio de cura aqui, ó. Tô me curando aqui, ó. Achei um escudo. Olha, tem dois cocos e uma banana aqui, tá tu? Tá vendo aí como é que vai acabar isso? Ô Rico, olha aqui, vem cá. Rapaz. Depois que ela. Olha só, bicho, que tem aqui. Fala, Matheus, vem ver, corre. O que você vai fazer, ô, mas. Dois cocos e uma banana. Aí, olha pra frente, foda, pô. O sapo. Porra é essa? Os sapos casando, é. Um sapo e outro sapo. É, dois sapos homossexual. Oh, não mais... sapo, não. Quebrar o sapo aqui. É aí, Henrique, que tem o boot. É, calma aí, deixa eu marcar direito, pronto. Marca direito. pra mim era aqui do outro lado. Não, eu vou atrás de outro. Um que fica jogando munição, sabe? Ah, mas pra que munição, rapaz? Aquele outro que fica entregando os caras. Pô, confusão, hein? Ó, tiro na frente. É que eu tenho que ir aqui, pô. Vambora, ué, não é só você que tem que vir aqui, não. Tem dois times vindo aqui. Bora sair. Dois times desceu aqui. Nós mata tudo. Mata tudo. Eu sabia que ele ia falar isso. Acho que tô metralhadora. Já desce em cima do boot. Lá, ah, não, que lava ele, né? Desce em lá. Cima do boot. Tá vendo? Tô falando que o cara tá forçando a amizade. Poxa, o boot tá atirando em você? Ah, não, é no outro. Ó, Nicolas, você fica andando aí com um medalhão, depois reclama que os caras tão te seguindo, tá? Ah, eu não posso não, você pode, né? Não reclamo. Tô me piscando. Ei, se morrer pra eu da picareta é porque a nega com aquela dose da confusão lá morreu. Ela com aquela dose que é só segurar o dedo, meu amigo. Ela morreu pra mim com a picareta. Ô, louco. Picareta é dura, meu amigo. Tá brincando. Oxe. 110. Que ruba. A picareta é dura. Deixa em terra. Eita. Lá na frente. Agora tá armado, rapaz. Deixa eu ver se. É, vou aqui comigo. Foi eu. Pra testar. Testar o material. Lá na moita. A gente tá aqui atrás. Eu fiquei atrás de um que tava tirando nas costas. Opa, bora, vamos. Tu quer essa bomba aqui, Cafu? Quero. Beleza. Pega aí. Bora. Aí, Quando o nego vir com aquela porra daquele escudo. Mata aí, Brunão. Já era. Aqui tem mais aqui, ó. Vem cá. Ali, ó. Aqui morreu. Atrás, ó. Pronto. Que é isso não. Não quer sniper? É não, tem azul. É no rio, é? É, aqui no rio. Aí, então, né? Vai, bora. Vai. Já foi. Deixa muito apelão, cara. Ouro. Também não quer ouro? Eu tô como cheio. Tá rico. Tô rico. Já foi boa. Dois. Tá rica. Já foi boa. Três. E aqui não tem uma mulher que é mais ou menos assim? Transformou o carro em Mustang. É mais ou menos a mulher. Tá ali, ó. Pronto. Pode nós vai? Opa, deu tirar aqui nas portas. Bora, vamos. Já foi. Vamos deixar um redondo. Oxi. Cadê? A moto aqui, ó. Fazer bora no tigre. Eita, deixa eu pegar. Vou fazer a manobra agora. Tá matando a galinha, bicho, pra quê? Pra virar comida. A bichinha. Tô com duas sniper e um sonho. Tá bom. Porra, tem uma montanha alta aqui pra fazer. No gelo, vai ter no gelo só. Ou então naqueles.
nas antenas ou no gelo. Os dois lugares vão ser mais altos. Ai, que quebra. Ai, você tá com outro trigão. Mas se ele campar numa montanha e meia boca, ele deve ter medo de pular, ele consegue fazer uma manobra também. Mas uma moto ficou debaixo da água. Aí, aí, ó. Ó, já perdeu. Ali era o Ó o Samuel aí. Meu Deus, redondo. Peraí. Ele tá aqui comigo. Vem cá, pessoal, vem cá. Ih, só onde você tá? Fechei, velho. Para de matar meu boot. Quem tá matando o boot aí? Matheus já tá aí, pô. Tá, boot. Bora. Desce dentro dessa casa. Ah, morre, Thiago. Eu tomei um dano, hein, pode queda, né? Aí. 110. Matei, paga essa. Boa. Pô, mas ele não tá só. Pô, tá atirando ainda. Tá aqui, ó. Deixa que eu tô sem munição, bora. Não, tá aqui. Agora eu tenho munição, tava sem também. Cadê? É gente ali, hein? Morreu. Morreu pra torreta, bicho. É noob, coitado. Dá até dó. Ô, cara, tô morto. Ó, essa porra dessa voz. Não, mas é melhor do que a que eu tô. Ó, também. Tem uma na água. É amigo desse que eu matei. Ah, é. Matou? Ih, matei. É o quê? Fernando Silva curtiu a live. Porra. Melhor mãe na frente. Pra arrumar as tetas e abrir pra você. Fernandinho, tem que montar um PC pra me jogar. Que tiroteio é esse aí, rapaz? É os cabos lá ficando teu boot aqui. Medalhão tá vindo. Bora, vamos matar ele. Não é picareta não, amigo. Não tem careta não. Toma toda essa agoneira pra matar um Butica, pô. Olha ele. Oxe, eu descarregado. Opa. Ele atirando na minha cara aqui, eu recarregando essa porra. Tá do aí tá que eu vou pegar, ela tá descarregada. Tá de escudo. É doido. Ele tá de escudo, tá de escudo. É só atirar que quebra o escudo, ele cai. Tá sozinho não. Não, tô tratando aqui com... Sozinho. Matei o amigo dele. Ei, o outro me matou. Olha o cara aqui, ó. Beleza, rapaz. Para de chocar. Matou já. Matei os dois. Mas tem mais um. E aí, Rick, vamos pra onde? Pegar o redondo de quem agora? Bora. Do Godo? Deixa eu ver se ele tá vivo. Bora, ainda. O outro ali embaixo, ó. Olha, tá, ali, dá ainda, dá ainda. Tá embaixo, ele tá embaixo, tá subindo. O redondo da Zarina, hein? Vamos pegar o redondo da Zarina. Meio, ó. Não morre não, já. Já foi. Cadê? Marca aí. É no azul, bora, Vamos lá. É, bora. Bora. Quem porra tá atirando ali? Ó, os dois caras em cima. Cheguei. Bora lá. Matei esse fedora, hein? Pula o medalhão dele. Eita. Bora pra RD. Pra ir nós dois em bronzão. Doa, que isso? Deixa eu pegar essa manga. Aí não, a mego. Aí não. É doido, o cara foi atrás de mim. Só tomou um slime. Peguei não, tá lá em cima do telhado. Abre essa porra. Vocês vão me assalar, viu? Vocês vão me assalar, cara. Pô, mano, eu quero pegar essa porra. Vai de pé. Quebrouzinho tudo já. É uma agonia do caramba. Agonia agora. Olha o gás. Preciso de vida. Cadê o medalhão? Pegasse, Matheus? Tá em cima do telhado. Tá não, eu não achei. Tá, o bicho. Oxê, a Butch entrou no copiloto aí, ó. A vida aí. Aqui também tem vida, pô. Butch é chique, meu filho. Só no quê? Onde? Aqui, ó, abri vida. Vou pegar. Pega. Já peguei O medalhão, aqui, né? Pura. Vem se batendo ali, ó. Deu uma agonia do caramba, tá doido. Ele ficou tando. Vai lá no mercado. Cara de malvado. Aí, baitola, velho. Bora, baitola. Vai no mercado, hein? Ah, não, tá fora. Tá fora. Vamos embora. Ó,
Ó, oh, Zarina ainda tá aqui, bora pegar o redondo dela. Lá ele. Pô, oh, tem nenhum medalhão mais não. Ó, ah, tem um. Olha, aqui, já vi tiro. Tá entrando pelo trilho. Tem gente querendo pegar o redondo dela. Bora matar esse cara. Só pega esse medalhão aí tu fica com ele. Já deitou um. Fica com o medalhão. Deitou outro. Eita, costa. Tô esperando. Eita, mais outro aqui. Eita, calma aí, calma aí. Matei também. Não, tá tudo. Ah, eu procurando, falei, caralho, cadê o cara? Matei mano? Seis cachorrinhos nessa brincadeira. Ei, os caras estão vindo por ali, hein? Mas sim, é uma pisca mesmo que tá me chamando, olha. O medalhão tá aqui. Quase mesmo. Vocês estão rushando, hein? Tô não. É aqui, Zarina. Cadê ela? Olha lá, passou correndo pro trilho. Tá lá. Cadê dentro ele? Agora. A gente tá só. Poxa, ela deu uma 12, ah não. Ei, rapaz! Eles vão subir. Me dê! Tem eu que batei. Toma. Atirar na direita. Bora. Eu preciso de uma arminha dessa. Direita lá. Opa. Olha, tem nego lá fora atirando. Ih, me matou. Ei, Rick, porra, bicho, cadê? Vem pra cá, vem pra cá. Esse já foi. Ah, o Buti tá curando, né? Ó, o outro aqui embaixo. Tá. E ele tá vindo? O cara tá rushando? Não, não. Tem ninguém, não. Vamos cair fora daqui. Já foi também. Bora, vem pra cá. Pega o colete ali e sai dele. Pra não tomar o tiro. Opa, tirou em mim de sniper. Essa aí, tá essa na, aí. Tá na moita, tá na moita. Vambora, não vamos abrir cofre. Bora, não. Bora. Tá onde? Tá onde? Acho que tá aqui na moita, deixa eu ver. Tá não. Foi daqui o tiro, tá aqui pra baixo. Olha lá. Ué, como não abrir cofre, rapaz? Os caras vão vir, pô. Deixa eles vir, né? Mata tudo. Estão indo? Aqui em cima, pô. Aqui em cima. 110-1. Tu quer abrir o cofre? Quero. Oxê. Vai estar no gás? Tá, um pouco. Ah, então vamos embora. Tá acabando aqui já, o gás vai estar forte. Tá comigo, atrás. Ah, bora, deixa bora. Eita caralho. Bora, liga o foda-se e vamos. Vamos. Bora, cadê? Mentira. Cadê o quê? Ah, mentira, velho. O cofre. Roda 12 descarregada. Ah, tu quer o cofre? Então bora, então. Sim, pô. Agora eu fui burro demais. Vai deixar as armas aqui, é. Não, muito burro. Aqui, ó. Aí, ó, escapando do gás, ó. Ainda vou ali pegar o aqui, ó. Vai tá no lá, meio, não, tô me viado. Trava não, cara. Vai a pé, pô. O carro já tá podre já. Tem um gancho aí, tem um gancho aí. Ah, tá com gancho na mão, viado. Vai morrer com gancho. Tô tentando fugir, né? Vai a pé, doido. Já era. Já não era. Não, homem. Ah, de carro desse jeito dá mesmo não. Caralho. Sobrou só dois no final. Mano, essa treta toda fica em segundo. Foda, né, bicho? Ah, porra, 19 ainda. Ó, munição até as horas. Aquela 12 ali era sua, 12 roxa ali. A 12 ah, não. Boa, tô saindo aqui. Então, vamos embora. Falou, valeu, mano. Valeu, mano. Falou, domingo, mano. Domingo, acho que eu chego mais. Valeu, Matheus. Eu acho que consigo dar uma jogatina. É nóis, lá. Beleza, Matheus. Valeu, então. Fechou? Boa, fechou, mano. Vamos descansar. Valeu, falou, boa noite. Valeu. Boa noite. Bora. Bora que o gás tá vindo, hein. Bora. Ainda tem redondo pra gente ir atrás? Uhum. Não tem. Olha, ó, vem um redondo aí, ó. O quê? É, eles vêm até nós. Não é que vai até ele mais não. Vamos matar esse miserável aí. Com... Olha lá, e é de coroa. Eita, você disse coroa. Pronto, vamos lá meter os pés agora. Coroa da bexiga. Olha lá, olha, o outro. O Moitão tá jogando sozinho, é Samuel. Pô, saiu. Ele tá jogando mais Moitão, era?
Vai, tem outro coroado caindo. Ele parou agora. Ele parou agora, achei que ele tava com ele. A filha da mãe. Acabou de sair. Não. Caralho, Henrique. É, derrubou aqui, ó. Meu bar aqui, ó. É, Moitão tá jogando dupla. Ele saiu, tem 18 minutos que ele saiu, é um viado. Bora, Bronzão sair. Ô, Jackson, quita o Bronzão do grupo, pô. Tá expulso. Caralho, bicho. De 3. Eita. Caralho, é os cabas. Morri. Porra, mano. Ah, vamos entrar já aí. É, já vai entrar aí já com vocês. É. Ah, morre. Tem 3 aqui já de novo, Baitola. Sim, aí faz. Eita, pô. Vamos, nós vai nós dois aqui mesmo. É. Celular. Oi, pai. Deixa eu dar um... Cadê meu celular? Joguei. Tava carregando pra ressala lá fora. Ai, cadê pai. Deixa eu ver a missão. Tá etiqueta. Fazer a missão da moto agora. Ah, não, tem que ficar aqui. Fazer essa da moto também. O negócio é cair no gelo pra fazer ela. E procurar uma moto. Bora no trigão, né? É, no trig. Ah, no trig aqui, né? Tá bugado aí? Não, tá normal. Ontem nós jogou, né? Não, ontem eu não joguei não. Ontem eu tava trabalhando de noite, pô. É, eu joguei quarta-feira, pô. Vou dar uma pausada de novo de jogar. Marca aí, Henrique. Placa de vídeo e mandar ela. E a 1080, já que você é de qual modelo? Vou levar pra arrumar. É a Gigabyte, aquela Gigabyte lá. Ah, Giga. Ah, tá indo por isso que eu digo, a Giga é bom. Ela é boa, pô. Ela é boa. É aqui, né, Henrique? Ó. É, onde é que tem redondo pra nós pegar? Não, nós vamos pegar logo o boot aqui, pô, não é aqui? Aí depois ele vai no trigão. Não. Bora, bora. Ele gosta de morrer ligeiro, pô. Ele chegou o cara igual um saco vazio, foi rever demais. Joguei pra tirar do gás, pô, mas não tem jeito não. Puta merda, quem foi que jogou essa bomba? Foi ele, é o tigre, pô, ele não joga as bombinhas também? Pronto. Já tem o nojento. O quê? Bora, bora. Bora. Venha. É. Matei. Eita, nóis. Que da boba. Tá chegando bot? É bot. É mais uma resenha. Okay, mano. Claro que seja, né? É bot, ainda é bot. Cheguei mais rápido ainda. Quero munição. Oxe, não pega munição? Não pega munição. Pô, tá atirando aí fora. Olha lá. Ué, ele tá vendo cachorrinho já, ó. Tava aparecendo pra mim que era 10 mil. Olha lá. 2.147.000 munições. Pô, não, 2.147.400. Ué, tem outro cachorrinho aí. Cadê o outro? Cadê? Munição com sapé. Tá vindo, ele tá ali atirando. Ali atrás, ó. Ué, ele tá atirando no cabo andando de 4. Aqui, ó. Tô indo, tô indo. Matei o cara no gancho. Morri, que é a base? Eu não sei. Aqui tem a passagem então, secreta, né? Né? É mesmo, é lá embaixo. Bora. Quer ir?
Opa, bora. De boa tá aqui, na né? Safe ainda. É. Depois a gente vai atrás dos redondos. Nossa, cara. Puxa, aqui a gente é caçador de redondo, rapaz. Sei não, essas fases de vocês aí. Olha só o outro aqui. Fica aí fora. Eu fiz aquela missão lá numa partida só, Nicolas. E foi? É, porque cada cacetada daquela que eu apertava lá, é, eu tô te falando, você dava um dano, ele conta como uma, pô. É pra você causar 25 vezes dano. Poxa, eu dei um monte de sequência no cara lá. Pô, bugou é aqui, vem cá ver. Vou tirar bugou, foi? Print. Lá onde eu matei o bot, não sei se foi porque eu matei ele com gancho, ele dropou 3 bilhões de munição, pô, de 12. Tá aqui no chão infinito. Eu vi. Tem implante? Não consegui pegar não, também não. Oi? Não, mas é porque você ficou full munição, pô. Vem cá, Samuel. Me dê. Boa. Não, mas tá dizendo que tá full. É, tá dizendo que tá full, pô. Munição cheia aí, ó. Ó lá. Ainda sobrou 2 bilhão, 147 milhão. Eu matei ele no gancho. Aí, acho que bugou. Igual fala o Miguel, bugou. Bora, vamos embora. Eu não tô conseguindo, mas é porque eu não tô conseguindo pegar a munição de 12 não, mesmo. De 12 tá full. Você tem 100 e quanto? Acho que é 160 o máximo. Por isso que você não tá conseguindo pegar. Já ficou full já. Bora. Bora. Ah, solta suas balas e pega mais lá pra você ver. Vai pegar só 160 de novo. Eu tô com duas SMG. Arma não, bosta. Oh. Oh, Jack Sparrow. Deixa eu ver o mapa aqui dele. Matei uma. Bora. Vai rapelando tudo aqui, né? Bora, bora. Salve, salve, Capitão Kirk. E aí, mano? Mas você não é capitão daquele barco que eu acabei de quebrar ali, não, né? Né? Sniper pra quem não pegou. Poxa, eu voltei de novo, foi. Que bosta, já que eu voltei, vou pegar isso aqui. Quer olha mais? Lá, confusão lá na frente. Bora. Vamos lá. Boa noite, mano. Roubar as kills dos caras, pô. Não, é, ainda bem. Bora. Bora. Vou correr, que a real gás chega. E aí, pra onde? Vamos pra Potigão, pô. Pegaram o redondo do cara lá, ó. O Tigrão? Não. Roubaram. Tava lá agora no Tigrão. Tem o dessa mina aqui, ó. Mas o Tigrão tá mais perto, pô. Tá mais perto? Okay. Então, bora lá. Tem mais um ainda, viu? Tá nada, pô. Tá no gás. Tá no gás? Tá não, pô. Tem que ainda não caiu direto não, ainda. Tem gente se arrastando. É aqui na direita. Calma, tá aqui comigo. Tá contigo? Tinha, agora acabou. Agora, desse bug ele morre fácil. Bora, pô. Já tô no alto morro aqui. Tô subindo, peguei a contramão aqui. Bora, Nico. Tô indo. Tá indo pro outro lado, viado. Vamos lá na antena. Na antena, né? É, vem cá. Cadê tu? Aqui, do seu lado, vira as costas. Aí é o carro aqui, ó. É, só bora, porque eu queria porcaria vai te embora. Peraí, tem um peixe ali, deixa eu pegar ali. Ai. Bagaceira, ira. Bora. Tô chegando. Obrigado. Tá. Oxi, teu carro tá invisível, não tô vendo não. Ih, cara, em cima, você tá embaixo, mas você vai ver. Ah, aqui na apoio, tô sem tempo. Bora, beleza, mano. Valeu, obrigado pelo lookzinho. Bora lá, Samuel, lá no... Vou trabalhar pra você. Ixi, tá longe pra caramba. Ele já tá indo, já. Trabalha em que antes de sair? Responde antes de sair ou então responde depois. Deixa eu ver.
E aí? É, doido, naquela lá matei 19, caralho, nós perdeu no final. Foi? Bobagem, bicho. Foi. E treta, aí a 12 não, descarregou, pô. Não vi. Treta. É que nós matou um trio, aí matou outro, aí chegou o terceiro. Aí chegou o terceiro trio, foi aí vamos, já chegaram, já tava descarregado já. Aí eu me lasquei. Que a situação tá crítica. Tá, porra. Acho que eu vou chamar a Rick pra ser o motorista da gente. Me respeita. Você quer andar pra frente ou andar rodando? Capotando. Andar rodando, cara aí. Andar capotando. Não, não, não. Os sapos conversa. Andar rodando. É um andar pião, capotando, é. Pô. Baú da felicidade. Sim, já pegaram tudo aqui, Ferri? Já. Já, sobrou um sniper aqui, ó. Ah, eu quero esse resto. Deixar o resto pra mim. Ó, o bot aqui. Tá bom, vamos embora. Vou dar um tiro nele primeiro. Calma, deixa eu... Não é SMG roxo. Oi? Tem gente? Não, é o bot, pô. Quando você contrata ele, dá esse espacinho. Pegue ela. Não, não, vamos embora, vem. Não, então toma a sniper, me dê a SMG. A roxa tá aí no chão. Eu nem cheguei a pegar. Os bots. É os bots, Samuel? Bora. É os bots. É os bots, é? É. É bom porque chega lá só pegar a arma. Tô com loot ruim danado ainda. Na subida ele é meio mal assombrado. Acho que eu tô com. com duas armas verdes ainda. Bora onde, capô? Tá caindo na roxinha, tá? Tô então vem pegar aqui, ó. Uma R azul. Tem que ser mandando pra simultâneo aqui lá. Aqui, ó, subindo aqui, ó. E de vez em quando eu vou fazer no YouTube também, simultâneo. Beleza. Aí eu passo na roxinha e... Olha lá embaixo. É, aquele lá já tem dois aqui embaixo. Aqui, ó. Viado. Você rushou, seu baitola. Opa, treta. Eita, cara, é na hora do tiro. Isso eu gosto, hein? Ó o moído. Pode crer, ia, pô. Você não pode já deixar foi. Ele abandonado mesmo. Bora, bot, ajuda. Que lafadeza. Tá fazendo peso. Bora, cadê a confusão? Ouvi tiros aqui, hein? Dois já foi. Matei um. Acabou. Vamos na van? Eu vou na van. Eu tô indo aqui, ó. Ó, tão de carro. Parou de ressar? Não, não tava ressando não. Eu tava atirando, não. Vai lá tocar seu loot pra aproveitar. Tem gente comigo. Eu tô na van aqui. Dá pra... Tô tentando... Olha, atirar na renta, se o cara vier, eu paro. Aqui, ó. Não é meu bot não, pô. Olha o cara de atrás. Como aí? Ah, tá vendo? Porra, eu tô vesgo. Não tem tiro nenhum. Olha mais gente ali, ó. Já era. Da mãe, velho. Porra, bicho. Que raio de treta é essa que a gente... Fica e o cara tá solo. Tá? Duas horas se equipando pra perder em 2 segundos. Não. Ah, agora eu vou matar ele. É porque um patreta essa porra. É porque a gente não foi atrás dos redondos. Olha aí, olha aí, esses caras aí. A gente foi, mas foi tarde demais. É, tem que. Já pegaram o redondo. Ouviu o tiro? Aqui, ó, o cara aqui, ó. Pegaram o redondo na nossa frente. Gente, morreu já. Na ponta ali, onde eu vi. Dois sniper. Os caras do medalhão. Um peixe. 275 no outro. Ruxa. Pegaram o redondo de você, nada disso. Nem tinha. Tá comigo um. Espera aí, tô chegando. Carregando a arma.
Ah, descarregou a arma. Não acredito. Olha o outro lá, o outro tá miado, tá de escudo. Joga as bombinhas, bot. Vai, bot. Joga a bombinha, bot. A bombinha quebra o escudo dele ligeiro. Tá, porra, mas ele jogou a bombinha em mim. É, ele jogou a bombinha em mim, esse vadio. Vai, bot, me ajuda aí. Faz a boa. Foi eu que joguei a bombinha dali de cima. Não, o bot jogou também, só que ele jogou em mim. E fresco. Ah. Visite o albergue rebelde. Uhum. Aí, ó, Samara, mítica. Onde é que fica o albergue rebelde? Não sei, aqui, é tudo rebelde. É ponto não denominado esse aí no mapa. Deixa eu encher meu life aqui, peraí. Depois agora a gente vai pro tigre. Pegar o peraí. Redondo ali. Pegar o redondo do tigrão. Quem soltou o redondo? Essa ontem, mira hein? Nessa arma aqui foi foda que os caras colocaram. Quem soltou o redondo? Eu soltei o redondo ali. Ô, Magal, eu abri ali, eu tenho cura ali. É, Golzinho, olha aí, mano. Ó, tem mais gente aí, ó. Mais dois times, hein? Mata tudo. Já vou descer no boot aqui, ó. Descer em cima do boot, né, gente? É lógico, o último pegando arma aqui. Pronto. Eita, o gordo. Pega aqui, ó, Nicolas. O ouro. Já tem muito ouro. Já. Obrigado. Boa, valeu. O gordo tirou em mim, mas correu. Lá no, eu tô no morrendo dragão, aqui, no, tô morrendo. No coisa lá do gelo. Aqui um kit, aqui um kit. Cadê, cadê? Joga. Boa. Ah, vamos boa. Pegar, o Datena tá se lascando ali. Ô, oh, cara mesmo da caça. Olha lá os caras lá. Olha lá, lá, acaba lá, aqui, acaba lá, onde? Toma, 110. Ai, vadio. 110 de novo, acertei 2, 110. Lá embaixo, lá embaixo. Ô, oh, Deus da destruição embaixo, aí. Embaixo, na casa lá. Ô, oh, viado. Eita, pipoca. Mata, mata. Eu vou é morrer aqui. Ah, não, é. Morreu. Deus da destruição morreu. Caralho. Tá de coroa, tá? Ah, não. Bota é também. Vai tolo esse bota. Ó, o cabo, ó, o cabo. Quase morri, viado. Preto e moído. É disso que eu gosto. Cadê, aqui, cadê? Ó. Cadê? Cadê o moído? Toma, tartaruga ninja. Já se lascou. Tome. Tô me curando, peraí. Boa. Foi muito dano, viado. Olha o outro aqui nos mata. Olha o gordo de novo. Lasca o gordo. O gordo não, tá correndo corre, direto. Véio. Gordo filho da puta. Agora, agora ele tá corre. Tem cara nada. Nossa, agora esquerda. Você vai gordo, sofrer ó. De 4 aí, velho. Vem de 4. Toma. Ai, ai. Tô usando cura, peraí. Vai. Ali atrás, ó. Ah, MG. Joga pra mim? Tiraram já. Joga pra mim? Cadê? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Vamos de volta, essa merda. Eita, gota. Ei, aguenta, toma. Foi isso. Matei a outro lá atrás. Tô precisando de escudo, só. Aí no chão tem um monte, pô. Porra. Ih, fui se lascando. Onde não matou os caras aí, pô. Eu morri dos cabos, olha lá ele dançando. Sentou na cadeira. Ei, levaram pro coração, viu, sarrevento. Porra, tu vai cair, caramba. Eu lá vi ele atirando. Os caras levou pro coração mesmo. É. Jogar fica jogando de ele, de pô, de o de amigo de dele ficou puto. Bobear assim aí, o chato, tirar onda da gente. É mesmo.
Puxa, é um fresco. O trio. Ai, caramba. Tripa. E morreu. E morreu. Acaba levando o coração mesmo. Ganharam? Olha o do gordo aqui, ó. Ah, é, mas eu matei o gordo preto desse aí. Matei o gordo. Olha, me perdoe se eu errei. Ai, da 64. Bora, bora. É uma loucura. Bora no gordo? Bora. Já desce e pula. Eu matei tartaruga ninja, matei aquele maluco, matei todo mundo, velho. Aí morrendo pro amigo do maluco que a gente ficou tirando onda. Aí foi foda. O loot mesmo? Pode Oi? Ser loot. Já vou descer de carro. Pensei que você ia dizer que eu vou descer em cima do gordo. Não, eu achei. É pior se o gordão descer em cima dele. Olha lá, tem gente descendo aqui. Olha lá, olha. Não tem brincadeira não. Vamos pra cima. Bora, bora matar todo mundo. Mata tudo. Peca. Bora, Rica, eu já tô lascando o gordo. Eu já tô sendo lascado pelo gordo. Olha só. Porra, rapaz. Rick, tá gravando, Rick. Ele faz live. Talvez, Rick. O que é isso, amizade? Aí digo eu, amizade. Tô sem arma, tô desarmado. Caralho, nobre com arma, vai pra live dessa. Eita porra, mano. Eita gota, chegou o carinha aqui, ó. Fudeu, acabou a partida. Tem razão mais de tudo. Cadê? Onde foi que o Rick morreu? Aqui Oxe, em cima. Os caras já estavam ficando gordos já. Vamos, pequeno? Ah, já era. Tomou já era. Gordo, né, Fedora, hein? Oxi, quem é seu nome nele? Tinha. Sabia não que era seu, não. O carinha aí, o carinha aí, ó. Eita, eita. Sai da frente, bobo. Aí foi Morreu. Foda. Eita, Rick, que porra é essa, Rick? Calma, já morreu, pô. Tá aí morrendo, tá pior que o Butch ainda aí, tá ó. Lá trocando tiro com ele ainda. Vai, vai, coma fruta aí. Ah, ele viu as costas pra mim e fala, coma fruta aí. Aí, olha só. Menos um. Um negócio aqui, pá. Vou lá no gordo? Pode ser. E quem que tá vindo de moto? Samuel. Eu vou com a Zarina. Um negócio aqui, pá. Vou lá no gordo? Pode ser. E quem que tá vindo de moto? Samuel. Eu vou com a Zarina. Ó, o carro, o carro, o carro. Ajuda! Quatro malucos de carro. Puta que pariu, tô estirado. Porra, minha arma tá sem mira, viado. Quero. Tô com a snipe sem mira.
muito ruim de acertar tiro com ela. Correram, os três, abandonaram. Tá ali, tá ali, tá ali. Hoje é... Tá ali, bora, bora. É aniversário tá da Steam. Acho que eles vão sair lá em cima, hein? Vou ficar de olho aqui, que eles vão sair aqui em cima. Vai os dois aí. Eu vou descer pelo outro lado aqui. Até que eu tô sem. Não, Samuel tá aí, pô. Eu sei, pô, mas é porque eu tô... Tô com... Tem munição. Eu tô descendo aqui, eu tô indo pelos trilhos. Ele tá sumindo. Ele saiu no túnel, no túnel. Bora lá, bora lá. Ai, filho de uma égua. Ele pegou coisa lá de novo. Desce, Samuel. Pega ele lá. Ai, velho. Ai. Tá aqui, tá aqui. Vai no túnel de novo. Ah, velho. Tá de brincadeira. Eu vou esperar lá em cima. Fica aí no túnel, Samuel. Já pegou o carro aqui, o fresco, de novo. Puta que enganou carro. Mais três, bicho. Três tontos. Bora, vamos atrás dele. Parou o carro ali. Olha, tá esperando a gente aqui da peste. É emboscada, hein? Cadê? Tem carro aí? Pega um carro aí. Tem ali. Vamos. Bora. Cadê ele? Ele tá aí? Fugiu pra ir pra frente, né? Oxi, então é outro que fugiu aqui. É um amigo dele. Vou voltar lá. Olha lá aquele carro. Toma. Tá aqui, Samuel. Atira, atira, atira. Explode, explode ele. Eu tô atirando. Mas com escudo, Rick. Ajude, Rick. Eu não tenho munição de outra barra. Dirige ou atira. Não dá pra dirigir e atirar, não, pô. Aqui, e aqui, aqui do lado, esquerda. Tô vendo. Matei, matei. Já caiu. Tem um outro lá em cima. Agora, Rick, cadê? Vamos pra onde? Matei. Pra onde? Bora, bora. O outro quer fugiu, ir na Zarina? No, cadê? Não, onde é, mano? Bora, é. Aqui, né? É. Bom. Achou aí, Samuel, o outro? Eu tava tirando de escudo que eu não tinha outra munição, velho. Oxi. Em cima da casa, Samuel. Acharam ele? Quebrei o ninja, tem mais um aqui. Pegar 12 bichados do Jack. Fugir, mas não vai fugir. Caiu, não. Caiu um. Tá miado, tá aqui, ó. E o maluco aqui, ó, Matei. Matou? Matei. Caraca, o maluco fugiu pra porra. Porra, já, velho? Esse deu trabalho. Deixa eu pegar essa moto aqui, vou subir aqui em algum. Ali, ó, naquela montanha ali. Fazer bosta, uma bicho. Não tô jogando porcaria nenhuma. Vai morrer na picareta, vai. Muda de arma, pô. Puxa 12 do Jax. Morreu no pau, essa bicho. Porra... Que é isso? Jamais. Oh, amizade. Porra, 58 mil só. Quer que eu faça? Nossa, acho que não conta, né? Por dois. Eu tenho que não, fazer ela não. Também. Antigamente contava a missão pros dois. Foda, mano. Não, bora, tá vou traçar a estratégia dessa partida. Né? Tá saindo. Com estratégia não dá muito certo, não. Você pegou o gordo que tinha aqui no chão, Samuel? É. Que galinha doida da porca ele me mordeu. Vou dar um burro. Peraí, pô. Ficou a pé. Vamos, Nicolas. Vai morrer, não vai fazer essa missão. Eu tenho que ajeitar meus armas. 110, bicho. Tem que arrumar 110. Minhas armas. É quanto? 180? 150. Falta pouco. Qualquer coisa, Nicolas pega os cartão, pô.
Minha nossa. Só tô indo. Eu tenho que colocar mira na sniper, porra. Tô sem mira. Sem mira nenhuma nela. Olha os caras lá. Peraí. Na água, Samuel. Vou subir naquela montanha. Eita, pô, matei o cara com tiro, sobe. Essa montanha aqui eu acho que dá pra fazer. Ali em cima, ó. Tem dois. Lá em cima tem dois também. O Joel tá virando break dance aí na frente do carro. Pô, tem dois snipes lá em cima da montanha, Samuel. Deram muito dano em mim. Tão procurando. Um rushou. Rasguei o Homem-Aranha, sem escudo. Ô, louco. Aí, Nicolas, o Homem-Aranha do seu lado. Vamos aqui, meu. No trigão. Descer muita gente aqui e a treta é grande. Aí, ó. O Homem-Aranha tá sem escudo, tá sem vida, tá sem nada. E tem dois caras lá em cima do prédio. Toma. Venha pra cá. Tem bomba aqui, ó. Sem Mary Jane também, não, ou não? Não, venha pra cá, os caras tão tudo alto, pô. Tem Mary bomba, Jane. Não. Nem sei, tem a skin da Mary Jane? Tem. Se não tiver, nós faz. Acho que deve ter, bicho. Não sei não. Desceu, hein? Tô vendo aí. Já tô já descendo. Que skin mais inútil, né? Só fugir. É, tem que pegar um carro pra pegar o cartão lá. Anda junto, Rick. Tô aqui. Atiraram em mim, já me viram. Vamos quebrar. Quebra o chão. Vai pra um lado, eu vou pro outro. Opa, senão tá. Quebra as pernas. Olha os cabos correndo. Quebra não. Ó um de pompom aqui, ó. Matou de pompom. Desceu aqui o nojento. Ai, caralho. Peguei a bolinha. Pegasse o cartão. Peguei. Não, tem negócio de pegar a arma não. Pegou tarde. Morreu porque é ruim. Eu vou cair. Morreu porque é cagão. Eita porra. Aqui, Rick. Vai. Cai já. Boa. Taca mais. É, caiu lá. Boa, é, me levanta. Olha o outro chegando. Eita porra. Eita moe de gente. Tá, tá moe de gente, tá porra dele. Ô, buceta. É, capô, fazer as estratégias tão boas. Assim. Tá difícil? As três chegando na van já. Morrendo. Oxe, a primeira nós ficou em terceiro sem querer, né? Pensando que a partida tava no meio, já tava no fim. Mas agora nós sabemos mais não que é. Quer ficar entre os top não. Olha lá, gordo, preto e o gordo branco. Deixa eu tirar a Zarina, deu azar da porra. É daí, baitola. Esses caras tão por aí. Eu sei, mas eu vou fazer o quê? Não achou nada pra fugir? Achei o quê? Um carro virado aqui. Ah, Samuel, ó. Tem munição lá também. Tô indo. Matei. Tem mais um comigo aqui. Matei. Espera aí que eu já chego aí, vice. Me recuperar aqui. Tem mais um, Samuel. Tá aqui, ó. Já achei. Quanto que vai cair? Matei. O preço? Pronto. Cai. Pode o preço. Agora. Porque já a gasolina está, como disse a reportagem, é 7% acima do preço do mercado internacional. Então cai o preço. Isso atenua o aumento do preço por causa da volta do combustível. A volta do imposto sobre a gasolina. Mas não atenua, não resolve. Quer dizer, eu vou subir na ilha aqui. Eu vou ajeitar meu rifle. Eu tô indo pra safe, viu?
Já tô indo decidiram na ilha, que eu vou subir na ilha. Os impostos voltam. Vou ajeitar meu rifle. E é safe aqui também. Vai, bora onde? Pô, deixa eu ver aqui. Gordo, pula e voltando já. Já pula. Ele se gosta de treta, olha. Já pula voltando. Ah, vocês estão lá em cima na ilha, né? É, eu subi agora. Ih, já deram um tiro em mim. Fudeu. Pronto. E aí, corre, pega, pega os... Pega o... A fenda. Quantos mais? Desceu. Ih, Samuel. Só a gente. Vou descer. Levou um tiro, foi? Um tiro não, foi mais. Já vou cair aqui no telhado. Já caiu, morri. Já caiu no gordo. Ô, louco. Cadê os caras? Estão lá? Ah, é, tá na van, reviveram. Pra ele parar, pra ele tomar. Matei. Matou? Não. Ele reviveu já os amigos dele. Não desce pro gordo sem munição não, hein? Oi? Olha lá, matei. Matou? Matei, mas tem os outros dois, eles estão procurando uma arma ainda. Se você conseguir chegar... O Goku tá sem arma. Tá sem arma. Moita. Vai lá, matar ele. Não, tô... Não, ele tá bom. Tá carregando. Não sei, Zé. Shadow Jax. Não, não quero... Olha lá, matei ele, finalizei já. Então, os outros dois amigos dele estão procurando cura, estão procurando arma ainda. Vai descer. É o que tá tendo de recarregar. Até agora, faz a guarda aqui, viu? Aí, vai, vai. É, doido, deu um tiro de sniper, só dei um mesmo no coco do Goku. E... Vamos lá na ilha do Mescarim pegar a arma lendária, pô. Vamos direto pra lá, senão. Eu nem levantei a bandeira, eu voltei logo, como você falou. Vamos lá que os caras estão matando ali o medalhão. Ih, já levantaram, vai não. Olha lá, mano, a bandeira marcada. Começaram a levantar. Olha ele dançando lá com o karate. Mata ele. Sim, dança agora, não quero. Deixa eu vou cair aqui. Vamos lá. Ah, vou pegar a fenda. Ah, tem ninguém não. Vou morrer aqui. É que eu comecei a levantar. Morri. Morrer se como, mano? Os boots, logo dois aqui atirando em mim. Morreu por boot de novo. Mas tá ruim isso. Mesma história. Não, tá aqui, Rick. Calma, tô matando o boot. Cadê ele? Ele tá aqui em cima. Poxa, agora eu desci. Vem. Deixa ele lá. Tem um negócio de coisa arma lá. Eita. Morreu. Porra, bicho, o boot. Você se eliminou. Chega lá ligeiro do baú. Vai preparar pra... Os para com isso. Aí, nossa, é pra ir dormir desse jeito. Não, rapaz, espera aí. A gente nem jogou. Junto. Toma logo esse cachação e deixa um pra eu. Bebo um copo e deixo o outro para mim. Vou deixar o redondo do gordo, quer? Vai deixar o redondo aí. Eu tô aqui embaixo, Samuel, olha lá. É essa que eu quero lutear, porra. Calma aí, que tem gente aqui. Vai embora, pega a 12 ali da... Boa. Do amor e lá. Tá na beira da safe aqui. E tem um cara de coisa aqui embaixo, hein? De medalhão. Ah, roxinho. Opa. Doze da confusão. Os caras estão ali, ó. Ali, ó. Já vi. Vai, Rick, demora não. Pega essa porra. Bora. Calma, rapaz. Não mandei você morrer. Nem eu mandei. Aí morreu o boot que tá o caralho, pô. Aí já vou deixar a 12 bichada do Jack. 290 nenhum. Deixa aí. Deitei um. Deixa eu ir lá. Reviver o falecido. Ajuda o maluco que tá doente. Olha, eu fico chapão. Você foi, Samuel? Vai morrer da queda, isso? Vamos ser. Iago foi mesmo por aí. Ô, Nicolas. E com a coroa, o Freito morreu. Pegou o pulante?
Vou pegar, tá tomando o escudo aqui, levei um tiro. Também tomei o jogo um ainda tiro. Disse que foi eu, frente, foi eu que me eliminei. Agora fudeu. Chumbo grosso. 14 animal. Falta 11. Já desce é luteando que a gente vai buscar o próximo redondo, hein? Lasquei um na bomba. Ué, tá atirando em mim aqui. Quem? Aonde? Quando? Aqui, como? Você ainda não acertou, é noob. Ah, é flasca. Eita, quebrei as pernas. Ah, velho, os caras rushou os três, os quatro. Aí não deu não. Tem maluco aqui, ó. Tem, pô. Ficou muito aberto. Foi. É lobby, lube. Derrubei a mulher aranha, ó. A menina da teia dinâmica. Deixei aqui, peraí. Só um minuto. Derrubei outro aqui, ó. Pronto, ah, derrubou era. Os dois, tá raivacilando, né? É. É, vai ser ativo. Alô, lá pro depois. É, nóis. Nice. Vai lá lutear, pô. Eu vou pegar a 12. Deixei a 12 bichada do Jax e o... E uma sniper lá. Tiago Lacerda. Convite para o grupo. Já morreu, foi Jax? Morri, né? É que a gente vai ruxar aqui. É, bora. Bora no próximo medalhão, próximo redondo. Bora. Vou pegar um carro? Não é de pé não, na rede meteu louco aqui agora. Rainbow Six. Seu cunhado saiu, foi? Foi ela criativa, fui treinar. Ah, então beleza. Então, bora juntar lá com os caras? Eles estão terminando. Estão terminando lá pra mim. Vou jogar uma com eles. Tem gente atirando, ó. Cadê? Fome danado também. Ficou pra trás. É fome, bicho. Legal, porque eles não têm vergonha. Jogando criativo, deve estar treinando. Olha lá. Eita, miserável. Lá da cara do cara aí tá atirando em mim. Tá foda. É muito grande. Muito bom. Porra, 150 mil pontos, bicho. Eu fiz 110. Pronto. Opa, agora chegou a gente. Mata esse miserável. Sobe, porra. Olha o outro. Filha de. Vai, mata. Mata ou morre? Morri. Morri. Oh, que bosta, tinha esquecido dessa 12. Olha, levaram tudo. Levaram tudo. Tu com a 12 bichada do Jaco, pô. É, é foda essa 12. É pra quem, prefiro... é pra quem sabe, é pra quem eu prefiro sabe. A cinza da outra lá. É, mano. É pra quem sabe. Bora, cadê o pessoal? Bora, acertei, hein? Ah, esse daí foi foda. Cadê o Henrique? Vem, Henrique. Bora, Henrique. Bora, aceitei também.
Ah. Não, pronto, Fábio. De novo? É skin feia da miséria, olha. Tá. Agora demorou, viu? Fui ver se achava alguma coisa pra comer. Não tem, não. Cadê? Marca. Marca. Bora lá, miau, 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 miau. Ah, no gordão? No gordão, no gordão. Ixi, já pulou do animal. Oxi, não era no amarelo, não. Ah, então vamos no amarelo, bora. Bora, bora, confusão. Pô, gordão, ué, rapaz. Gostei disso. Não. É isso aí. Caçador de redondo. Morri! Morri, rapaz. Foi o que o Davi falou com você sobre a live do Zomboid. Falou ainda não. Ele disse que quer jogar, mas nunca jogou. E eu também tô querendo jogar Zomboid porque eu joguei mais. Capotar uns carros com o Rick aí no Zomboid. Que isso? Até no Zomboid vocês capotam os carros. Oxe, lá é que Rick capota mesmo. Ele faz uma forma muito boa, não, vice Rick. É mesmo, é. Lá ele conseguiu capotar o carro andando em reta, pô. Peraí, cara. E outra, lá o cara constrói, lá o cara gasta recursos pra arrumar. Oi? Olha o dano. Bora, pessoal. O Matheus, o já tá lá. E lá no Zomboid gasta recurso, pô, pra arrumar o carro. Ele tá se curando já. Primeira vida dele já foi embora. Pô, eu só tô com uma e 12. E um gato, bicho. É que 7 vida, é? Eu só tô com um riflezinho também. Vai matando, pra treta, eu tô luteando. Vou pra treta assim mesmo. Ó, duas 12 agora. Tá nas costas. Olha lá, ficaram redondos. Matou? Já foi. A canela. Já tô aqui no prof, já. Já tô indo.
Calma que eu tava matando os boots aqui, ó. A minha vida, fiquei com 9 de vida. Toma. Mano, uns pirrou totinho aqui. Você tá tomando o que, amizade? Sai daqui, Fedorant, quer pegar minha snipe. Miserável. Sai daqui. Aí, vai receber meu líquido. Tô fora. Nunca diga isso. Não. A conversa tá meio estranha, viu, Rick? Você tem que andar com a pena de pavão no bolso também, viu? Rick tá ficando meio baitola também. Cadê? Já foi tudo? Lá ele. Já foi tudo? Não, deixa esse SMG, pô. Acho que vou pausar esse SMG. Com respeito. E o peixe ainda fica travando na porta pra ninguém passar. Nossa, cadê uma moto aqui? Pronto, bora. Olha lá. Ganhei. É bot ou é sapo? É na torre, tá atirando. Ah, corri. Cadê vocês? Torreta aqui, ó. Oi? Você não tinha que fazer uma missão de torreta? Tem um aqui. Não. É moto. Agora é moto. Eu vim pegar na torreta. É, o Nicolas. Você tinha que fazer uma missão que pega na torreta. E tem dois caras comigo. Cadê? Tem um cara com o Rick aqui. Eu tô com o Rick, mano. Tem cara comigo. Tem dois caras comigo. Tem um esquadrão. Puxando muito, Rick. Puxando muito. Não, então corre, Jax. Não foi puxando, não. Eu peguei o túnel lá e saiu bem na frente dos caras. O Rick. Tô com o Rick. Aqui acabou já. Achou o Rick? Porra, tem ninguém aqui, não, mano. Se tinha, já matou todo mundo. Poxa, eu peguei o túnel, só pra sair bem na frente dos três malucos. Deixa eu ir aqui pra ver se eu pego uma arma melhor, Nicolas. O negócio tá feio aqui. Bora, eu tô contigo. Bora com eles lá que eles tá. Aí, achei a moto. Socorro, aí. Achou a moto? Eu tenho que fazer a missão da moto também. Empresta aí. Quando você terminar. Achar uma montanha bem alta aqui e dá um pulo terminar, moto, né? Aqui. Oxe, esse pulo aí, esses pontos aí, você faz com ela do chão mesmo. Não, 150 mil. 150 mil, pô. Ah, 150 mil. Tem que ser num só. É, não, tô ligado. Vai, faz. Tem que ser na qualquer montanha, morrinho faz. Montanha lá no gelo. Ih, perdi a moto já. Olha só, bicho. O cara atirou em mim, porra. Eu fui fugir. Quem não deixou eu fazer a missão? Aí, ó. Boa. Tem outra moto. O problema é achar. Que tem na ideia. Tá difícil pra caramba de achar a moto. Oxe, deixei minha metralhadora. É mesmo, é mesmo, é mesmo. Derrubei um doido aqui. Tô indo aí. Aí tem outro atirando em mim. Morra não. Tô indo aí. Eu chegar aí, mas não morra não. Mais um atirando. Eu vou deixar, ele tá matando todo mundo. Um homem virou um assassino de aluguel. Derrubei. Já era. Aí. Valeu, Rick. Olha. Tá aí. Matei três. E a pergunta, cadê a moto? A moto tá no fundo do mar. Ave Maria. Moto. Poxa, os caras veio atirar em mim, Zé. Aí eu fui me defender. Tá, desculpa. Aí joga a moto na água pra se defender. Ó, oh, tô a 12 bichada aqui, Jax. Eu tô com a 12 de mítica, porque eu quero sair. Porra, olha quem tá atirando em mim. Quem é que tá atirando? Acharam mais alguém aí pra matar? Não, vamos embora. E quem atirou? Me deram um carro de presente, obrigado. Bora? Bora. Bora. Vai. Oxi, olha a skin ficando pra fora. Olha a treta aqui, ó. Jax, o que você tá fazendo aí? Ah,
Rapaz, eu ia falar uma coisa, mas deixa quieto. Entra e sai. Tá vendo só? Deixa quieto. A banana tá fazendo é o quê? É no roxo ou no amarelo? A banana aqui. Deixa quieto. Amarelo, é? No roxo, pô, lá na caça. Tá. Fala, Henrique, o que a banana tá fazendo lá? O que é que a banana tá fazendo, Henrique? Deixa olha, olha os cabas, olha os cabas. Toma, cachorro. Vai mais, vai mais. Aí, ó, lendária. Sou cachorro pra usar isso aí. Olha só, que audácia. Olha, sapo, pega aí, não, troca aqui, ó. Ué. Sorte. Pega essa daí. Oxe, melhor ainda. Bora, bora. O carro ainda funciona? Então. Foi tudo isso? Tá novo. Ah, mais doido quem vai com esse doido de medir carro. Bora, bora aí, eu. Aí. Tô de bora pé, aí, caralho. Confio mais em tudo que em Jackson. Jackson tá triste dirigindo. Hein? Bora pra onde? No roxo, no roxo. Ali, liga aquele carro. Olha lá, olha lá, medalhão aqui do lado, medalhão do lado. Aqui em cima. Medalhão. Puxar aqui a moto. Aí, aí. Medalhão, eu vou na moto. Aí, bora. Ei, safado. Oi. Cadê a moto? Já peguei. Aí. E os caras ali em cima? Tô tomando. Se esconda, mano. Corre, meu filho. Vai, tô me escondendo. Oxi. Dá conta, filha da puta bom de mira. Tô fugindo. Tô fugindo também. Poxa, então todo mundo fugindo. Agora que eu entro pra treta, vocês fogem. Lógico, você demora a chegar na treta. Foge ninguém, rapaz. Não corre ninguém. Tu é doido, tem três sniper ali, capô. Não, tem dois esquadrão, pô. Tem outro esquadrão um na ponte. Ali, tem um não sei o que, mas e aí? Tem um com o Nicolas aqui, é Nicolas? É, matei. Bora aí, então. Solo. Bora. Foi minha missão ligeirinha aqui. E a volta, galerinha. Pera aí, eu contigo, pô. Deixei contigo. Tá na garupa que eu acho faz também. Olha, fiz 100 mil nesse pulinho aqui, bestinha. Vem cá. É porque não tem nada diferente, né, ó. Vai. Pula dando mortal e rodando. É, mas tem que pegar um pulo alto aqui, ó. Ali, ó, pronto, ali. Ali é o esquema. Aí. Bora. Ah, ele não gira com dois, pô. E aí eu ia fazer o giro. Olha lá, fez 131 ainda naquele pulinho. Nesse pulo aí? Nesse pulinho. Oxê. É porque tem que usar o outro bagulho. Tu tá levando a gente pros cabos, tu tá ligado, né? Olha os sniper ali em cima. Ué, tem um caboclo aí seguindo vocês, ó. Olha o tiro aí, ó. Olha os carinha aí, ó. Atropela, atropela, tome. Ei. Tô voltando. Toma de novo, pô. Obrigado. É o capão. Venha vindo. Tô indo, né? Bora levantar a cama aqui. Bora, vá. Cuidado pra não cair, Zé. Não cai não, bora. Ele não cai não. Bora. Foda-se. Entrei dentro do carro, bora. Ainda rouba meu carro. É. Tá calmo então. Tô de moto. Bora, a cunha. Bora. Eita, Nico. Pera aí, Rick. Bora. Eu fui lembrar a moto, pô, senão eu ia derrubar os caras. Dá um mortal, pô. Calma. Eita. É, ele girando. Aí. Pula, Rick. Não dá mais não. Eita, descendo uma treta. Matei um. Vamos ajudar os homens ali.
Oxi, eu vou pra me ajudar primeiro. Dois. Pra life aqui. Vou levar um tiro aqui, eu pego. Aqui, eu tenho o escudão. Ó, a life eu aqui. Tenho um life. Eita! Olha. Tô indo. Ah, porra, tem mais um time aqui. Tem outro aqui em cima, ó. Tem dois times, um em cima e um embaixo. Acabou-se um time agora pra respeitar a polícia. Tem que pegar essa sniper aqui, vou lascar. Lascar nego agora, né? É. Rapaz, o negócio tá feio. Eita, Gota. Ó o caba aqui, ó. O caba aqui, ó. O caba lá onde, cara? Peraí. Derrubei. Não, tem mais dois aqui atrás, ó. Ah, porra, atrás de quem? Deu um pinote aqui. Pera aí, deixa eu encher um pouquinho o life aqui. Ó, ó, ó o do redondo vindo, ó. Soltou o redondo, filha da mãe. Agora não tem mais como ver ele. Não, tá ali onde eu atirei, pô. Tá aqui atrás, ó, eles. Eu miei dois, mas eu tomei muito dano. Corri. Eles são muito ruins, muito noob. Eles não acham que vai. Jax, toma. Valeu. Aí, o gordo aí. Os caras estão ali, ó. Aqui também, ó. Olha lá em cima também, ó. Tá cheio, tá cheio. Tá cheio em cima do morro. Qual morro? Morro no macaco moiado. O morro do Dendê? É o que, Miguel? Cadê esse cara? Achei. Ah, meu, dá licença. Se descarregou, descarregou, Miguel. Não tem que esperar. Eles estão tretando ali. Dois times tretando ali. Vou pegar eles pelas costas. Por trás, amigo. Ô, louco. É, eu vou pegar a motinha aqui e vou tentar fazer minha missão. Bem longe de vocês. Vai que nós vamos acabar essa partida agora. Dos cachorrinhos. É treta. É treta. Miei dois e fugi. Tomei muito dano. Toma, cachorro. Fugiu, foi? Ah, não. Deixou eu ali já. Ajuda aqui. Ajuda o maluco que tá doente. Cadê? Não, ah, agora você se lasca. Aqui, ó. Tá miado, calma, tá calma. Miado. É, eu também tô. Tá miado, é? Então vai miar agora. Ah, velho, o cara vem atrás, tomar no cu. O cara sai pra o gás pra matar o cara. Caralho, vou morrer aqui, merda. Porra, bicho, a dor descarregada. Olha o Goku ali. Eita. Nicolau, ajuda nós, Nicolau. Poxa. Tá fazendo nada de moto. Oxi, eles perderam a moto. Pia mesmo, bicho. E não fez nada. Ele tá nadando. Tá nadando. Acredito nisso, não, Nicolau. Acho que eu fui pular pra ver se pegava, pô, mas só fez 110 mil de novo. Então tá difícil essa de moto. Não tô motorista bom, não. Olha o cara que matou na esquerda lá, andando, embaixo. Olha ele lá, subindo o morro. Não atira, não, não atira, pegou o medalhão. Deve ter pelo menos dois. Tem um dois. Botão que você faz manobra, pô. Sem ser a de, de virar, aquela que abre as pernas, que ele faz um monte de coisa. Ô, louco. Tá ligado? Aí das ele dá muito coração. Ponto, pô. Olha, vamos rezar os caras. Onde eu morri lá tem gancho. Peraí, agora aqui não dá pra subir. Não, é embaixo mesmo, é aí na água. Tu morreu na água, foi? É, do outro lado aí na água. Ah. Eu tava tentando subir, o cara não deixou. Aí, deixa eu ver aqui. Aí, ó, a frutinha. Lá onde eu morri também tinha. Mas acho que ele pegou. Olha eles aí. Estão em cima. Pega logo teu cartão. Pega e corre. Ah. Eles pararam bem aí em cima da ponte. Tem 7, você e mais 6. Eles são 3, 4. Porra, eles são 4. Não dá não pra fazer nada não.
Não, aí fica tá muito guardadinho. Oi? Ah, não dá tempo não. Eu ia falar, dá pra ir lá, mas não dá tempo não. Dá não. Acho que dá, pô. Tem tamanho de medalhão da gota. É, os caras pegaram, pô. Os caras estão com 3. O esquadrão deles. Dá, dá sim, Nicolas. Que tá muito longe até ela chegar aí. É que tem cara indo pra lá também. É porque tem cara indo pra lá, eles vão restar lá. Não, fica escondido. Se tiver a chance, mete um snipe no coco dele. É, vai dar certo não. Onde é que tem outra? Só tem esse aí. Os outros é tudo no gás. O outro que vai ter aqui, mas deve estar fora já. Vou ver aqui, peraí. Olha lá na sua aqui. Direita. Olha lá na sua direita, na máquina. Eu vi. Calma. Fudeu. Vai dar tempo, não. Não, dá, não, embora, não. Não vai dar, não. Vai pra safe. Ó, pega a tirolesa aí, ó. É, eu vi. Apesar que... não precisa nem atravessar pro outro lado. É que nós não pegamos a previsão, aí não dá pra saber onde é a próxima. O cara tá na sua esquerda aí. Corre e se esconde lá embaixo, já era. Se esconde nas predas aí, ó. Vixe. Não, ficar parado aí você vai tomar snipada dos caras de onde você veio. Dali de baixo? Não, não. Tem não. Aí, a próxima vai fechar bem na van. Agora eles estão vindo. Eles vão se matar. Tem um solo, né? Ah, é, vale. Não, tem um solo não. Tem uma dupla, tem você solo e um esquadrão. Aí, eu vou morrer aqui, não tem como não. Vai. Eita. Não, os caras vão se matar, você levanta, vai dar tempo. Nós vai ganhar, mata nos últimos. Ah, coisa bonita. Isso, já corre. Eles não vão deixar essa não, pô. Pera aí, deixa eu ver. É, tá indo devagar essa. Porque ela tá longe. Tá em cima, pô. É, ele vai estar em cima. É na tempestade mesmo, bora. Eita, pô, tá dando 5 de DPS essa. Vai parar de dar dano agora. Já se esconde na casa. Ainda deu tempo. Cartão, né, bicho? Caramba, olha aí, snipada. Já foi. Foda aí que trouxe um só, se tivesse saído todo mundo. É, mas não dava, né, cara? É. Poxa, o negócio lento da porra. Agora quando é vindo ele é ligeiro, né? Tá aqui em cima onde eu tô, né? Ah, já vi. Sou eu que vou subir agora no gancho, não? Baú místico. Na tirolesa aqui. Ó o ursinho. Ursinho carinhoso. Porra, não tem mais nada não aqui não, ó. O cara tá aqui em cima, ó, da ponte. A gente tem que ir lá pra frente. Tô vendo um ali, peraí. Estão se matando. Já vi. Mas eles me viram? Olha o Goku ali, ó. Ele me viu já, hein? Tem pra próxima safe já. Já te viu, velho. Um já foi. Pode atirar que ele já te viu. Viu não, viu outro. Viu já, que cê é. Vai pra save. Com esse life aí. Tá livre esse já. Já vi. Vai. Ih, meu Deus. Ah, não dá. Aí dá pra nossa. Que mentira. Já era. Matei o que tava solo, só ficou. Porra, ainda dei lapada nela. Porra. Que bosta, velho. Porra.
Caramba, hoje eu só ganhei solo. Ganhei uma só também. Oi, bom dia, Probe. Problema, eu sempre ando com live, só porque era essa, não tinha, né? Foda. Mas foda. E ainda lasquei um deles. O cara caiu bem na minha frente, lá de cima do, da linha do trem. Peguei outro nível. Peguei, né? Peguei. Tá pronto, Flávio? Pururu. Cara, falta 45 pra terminar a página, bicho. Muita, muita estrela. Tá, ah, porra. V-Buck. Subiu pra 6 a média. Esquadrão. Também eu peguei umas 3 partidas aí matando mais de 15. Será que é memória, sapo? Aquelas teclas lá da, do Corsair que tá piscando? Pode ser. Dá uma pegada, Miguel. Vamos lá no gordão agora. Gordo. No gordão, gordão. É, vamos no gordão. Agora já matei dois. Eu já paga a passagem. Eu paguei. Poxa, não morreu ninguém ainda, bicho. Mas nem desceu. Desceu mó de gente, tá porra, né? Desceu mó de gente já, pô. Na hora que nós estiver caindo no chão, já vai ter um monte de morto, né? E vai ter vários desfalques. As estatísticas só aumentando. Aí, ó, tem uma turma com a gente, hein? Dois, três esquadrão. Mata eu tudo. Já desço com a coroa. Caçador de coroa na área. Eu vou pegar a moto aqui e fazer minha missão ligeira. Tá morrendo uma guerra. Caramba, primeira arma que eu acho é essa 12 bichada. Que bichado, tio. Cachorro pra usar essa arma. Vou até soltar isso aqui. Aí, Nicolas, fiz 230 mil. Manobra uma só. Puta que pariu, mano. Uma manobra só. Pior que nem foi muita coisa, né? Só deu um giro, passou a perna por cima da moto e... Passou a perna por onde? No riba da moto. Mas ele caiu morto já. Poxa lá, o sapo matou o amendoim. Amendoim preto, olha o nome do cara, o Nick. Ele tá gordo, é o gordo. Ei, tá o cara aqui, ó. Tô chegando não, né? Tô longe. Ó o Groot, o Groot, o Groot, o Groot me matou o Groot aqui, ó. Eu sou o Groot. Essa árvore maldita. Ó. Oh, finalizou. Me matou.
Tô sem arma ainda. E ainda peguei um SMG pra ajudar. Cadê ele? Tá lá embaixo? Boa, né? Nossa, tá um monte de passa. Olha onde tá os bichos aqui, pô. Porra desses boot do caralho. O Burro mata. Foi esse cara que te matou, Rick. Foi o Groot. Eita, que da mãe derrubou. Morreu também pro Groot, bicho. Mas derrubei um e caí pro outro. Ah. Ele tá curando o outro, vai lá, vai lá. Não, o Gordo jogou bomba, filho de rapariga, bicho. Caralho, Rax. Encheu de bomba aqui a casa. Tem uns caras aí, ó, embaixo dando medo. É melhor tu matar os caras. Olha ele aí, olha ele aí, ó. Boa. Olha lá, o gordão foi atrás dele. Voltou, voltou. Caramba, véi. Esse gordo é macho mesmo. Gordo doido da porra, bicho. Calma, já, calma. Não anda não, miséria. Tá que nem Rick. Não. Lutear. Baixou o Rick no homem. Tava levando tua bunda e tudo. Levanta pra cair de novo. Ainda bem que tava correndo. Na área de celular. Toma. Joga mais uns 5, tá caro. Não perto. Tem. Jogou 8 no chão. Pega o life lá, velho. Agora. Eles já estão mortos, né? Eu vou lascar o gordo primeiro. Pegar o cartão. Pega o cartão, pô. Em cima dessa casa aí que vocês estavam. Falta o meu tá no corredor aí, dessa casa. Aqui, ó. Oxi, o gordo tá onde? Aqui, ó. Voltou pra casa dele, me verão. Jogou uma bomba, porra, ali em mim. Vida boba. Deu muito dano, pô. Vai ele gemendo. 12 miserável. Gordo, filho da boca. Ô, que merda mesmo, né, bicho? Deixa minha SMG aí, velho. Ô, cachorro, pra usar SMG. Ao respeito. Bora, vem pro Croft. Um pulante. Bora, bora. Bora. Ô, caceta. Ó, doce, o caixãozinho ainda. Deixa ela aí que eu vou pegar ela. Ô, a caça tá aqui. Ih, tá planando aí, ó. Tá planando a caça. Tá paraquedando aqui. Cuidado, cuidado, tá vindo. Os caras, pá. Cuidado aí, viu, pessoal? Os caras tão vindo. Bora, dois, pega tuas duas aqui. Eita, pega, pá. Ele que não deixou nem ver a arma. Era uma pistola. Quer a pistola? Bora, e aí, vamos pra onde? Olha eles aí, olha eles aí, olha eles aí. Deixa eles vim, deixa eles vim. Porra não, miserável, porra não. Não vai atrás não, tem um slide. Não vai atrás não, doido. Eita porra. Agora tem que ir todo mundo agora. Tá, agora não, peraí, ele vai vir. Ele vai. É. Aí fica todo mundo acuado aqui, ele joga bomba e já era. Aqui mesmo, lá vai de novo. Eita, eita. Ajuda, ajuda. Cuidado, cuidado. Derrubei um. Um. Vou morrer. Não vou mais. Eita. Aqui. Onde? Aqui, ó. Tô me curando, peraí. Ele tá aqui dentro, abre, vou abrir, venha. Ele aqui, ó, lá fica.
Já não me resta aqui não, Rick. Me resta já, caralho. Eita, filho da mãe. Me jogou lá na China. Tá muito miado. Tá arrastado. Me matou. Bora. Pega esse negócio. Matei. Ele pulou lá em cima e se matou na queda. Me derrubou pra... Eita, porra, o gás. Tempestade. Eu tenho um cura aqui. Eu não tenho nada, só tenho 10 de vida, tô lascado aqui. Pronto, foi esse cura, que eu ainda levei uma queda e perdi mais life. Eita, eu já tava ruim, ainda pulei no chão. Faço na máquina e compra aí, pô. Faço na máquina e compra. É o que eu tô fazendo, né? Deixa um pouco pra mim. Deixa outro para mim. É. Não é pra comprar cura não, nojenta. Tal coisa. Ai, carai. Pronto. Ela pega e compra escudo. Tem meu dinheiro todinho com escudo. Isso é uma miséria. Pronto. Fala pro posto. Eita, carai. Tô indo. Não acredito, mano. Tá no tiara aqui já, né? Não. O que foi? Ah. Foi. Caí aqui num buraco aqui. Peraí. Alguém pega o carro aqui, vai buscar ali. Não, eu já cheguei. Ele tá aqui. Olha, Capofo, toma. Vai. Toma, Capofo. Cadê? Que tem aqui pra eu? Não, só o grande mesmo, já tem 50. Deixa aí. Cavar. Para ali, pessoal. É, ele conhece a música do esporte, é? Tá correndo de peruca? Para de atirar no Mustangão, velho. Fui botar gasolina nele. Aqui, ó, vamos lá. Tô indo. Bora ver quem chega lá sem capotar. Olha lá, o Coroado matou 5 de uma vez. Ele tá de hack. Porra. Quem tá de hack? Pô, que loot bom tá aí dentro dos caras que eu matei. Peguei com o Ludir. Fui falar, capotei. Tá vendo? Eu sabia, não. Ô, sapo, aqui, ó, toma. Tô indo. O bicho tá lá atrás, pô. Aí, ó. Pra você. Pegou lá o kit, aí lá. Deixou pra trás o kit, viado. Oxi. Também era um kit viado, pô. Vai querer. Um kit viado. Mas na gente não gosta. É rosinha aí, capô. Então, pra combinar. É. Bora, pessoal, bora. Opa, que mapa essa mãe. Olha lá, o medalhão tá na nossa frente aí. Cadê a arma? O medalhão tá ali na frente, ó. Bora pra lá, vou matar o medalhão. Ou morrer pro medalhão. É, ultimamente tá foda, hein. Ó o loot aí. Já peguei. Vem pra cá. Que luz é foda. Ih, levantaram lá. Ih, caiu uma coroa aqui, ó. Olha lá. A coroa lá. Ah, não, que Rick, olha lá. Rick vai meter os pés. Não, que Rick vai deixar. Cadê a coroa? Rick vai deixar tudo pra ir atrás dessa coroa. Já pegaram, Rick. Ó, os cabos. Olha os caras.
110. Boa. Boa. Finaliza, finaliza. Os outros estão vindo. Cadê? Ele tá com a coroa? Não, o outro tá lá embaixo no barco. Lá na ilha também tem, ó. Esperar a ilha. Oi? Opa. Tá voando aqui nos meus ouvidos. Porra, também só tá aqui, isso. tá aqui, ó. Ali, ali, ó. Tá aqui. Tem ali também, ó. Aqui tem, ó. Opa. Ali, ali, na grama ali atrás. Cuidado, cuidado. Tá cheio de cachorrinho aqui, pô. Do lado aí, ó. No lado de vocês aí tem. Tome! Eita, tiro bonito, pô! Procurando um lugar pra me esconder, que o negócio tá feio ali no meio da treta, não, pô. Tô cansado de morrer assim. Vai ficando velho e vai aprendendo. Vamos pra safe. Vocês estão fora aí, ó. Vem, Nicolas. Eu já tô indo. Cuidado, tem gente aí, viu? Vamos, 110. Bora, pessoal. Vem nessa carreira toda? Caiu um. Se der pra finalizar, finaliza. Mas não fica de bobeira não, senão vai tomar. Toma, trouxa. Ele ia pular. Pula agora, cachorro. Pula, tomou uma nos peitos. Agora eu tô querendo cura, hein, que eu tô miadão aqui. Olha isso. Ali na ilha. Peraí. Dá pra curar dentro do carro, não dá? Vem pra safe, vocês olhem lá. Lá. Ilha ali. Peraí que tem colete, tem um cara A4 ali, pô. Matei um. É, mas vocês estão no meio do fogo cruzado aí, pô. Só tem um correndo pra lá. Calma. Tem colete aí pra nós? Tem uns tambor pra estourar aqui, ó. Poxa, ficou parada? Tá atirando em quem, Henrique? Do carinha que tá na nuvem ali, ó. Carinha logo ali, né? Vou jogar com dois snipes agora, me irritei. Filha da... Mãe! Nossa, travou tudo pra mim aqui. Tá aqui, ó. Ele vai ter que sair do lado. Ele vai morrer. Opa, sniper. Onde esse cachorro tá? Tá atrás da árvore lá. E tem um é cara ruim, da... ele é ruim. É ruim, fica parado, tu vai ver o ruim. Ah, parado todo mundo, certo? Então. Vamos embora pra lá, safe. Ó o cara aqui, ó. O cara aqui, ó, planando. Cadê? Aqui, ó. Pousou aqui em cima de vocês, pô. Mata, era vai. aquele. Em cima do Jair, né? Ele quer refar, é. Tá ali, ó. Tá comigo. Em cima do Jag é foda. É, cachorro. Obrigado. Eita porra. Ó, a safe. Ó, guys. Bora, pessoal. Vamos, só. Bora. Vai. O bicho fala de rico, mas ele foi ligeiro ali na coroa. Mata. Tome, atropelei um. Oxê, eu pensei que era pra descer. Não, vamos embora se descer que nada, velho. Espera eu! Vamos esperar aqui em cima. Aqui, ó, com o Nicolas. Vem pra safe, Nicolas. Pô, deixa eu andar pra lá, ó. Ó o caba. Vem comigo. Matei um. Joga aqui? Tem mais. Se fosse claro. Eles vão sair embaixo no túnel. Embaixo do túnel? Eles, por cima, eles vão sair embaixo. Eles ali. Já saíram. Não, não é isso aí não. Eles estão vindo em 4, pô. Estão vindo de 4. Ô, louco. Ali, ó. Aonde? Em cima, onde eu marquei.
Ah, só um ali. Mas tem morreu. Outro aqui, ó. Então pronto, então chumbo. Aí, era a parede desse. Caiu, caiu. Só pô, tem um, doido. Puxa. Tem um. Pessoal, só tem um. Só tem um, viu, pessoal? Na picareta. Hora. Na picareta. Tá aqui embaixo, ele não tá? Ele tá no túnel, hein, sapo. O bicho vai ganhar coroado, mano. Pegou a coroa na minha frente. Esse Jax. Aqui, ó. Tá aqui no túnel comigo. Tomei. Cento e dez. Cadê, Lu? Aqui, ó. Matei. Ah, ganhou. Boa. Aí, matei 6. Cafufo 6. Jaxo 6. Rick 2. É ligeiro, eu tava clicando na coroa ali, peguei, perdi, foi minha 12, pra, ganhei, peguei outra arma lá. Pronto, vamos ganhar peguei, outra coroa agora. Peguei dois redondos ainda. Pô, e eu fiquei que... só olhando. A gente foi pegar o medalhão, deixou a coroa dessa vez. Ih, Rick. Se viciou no redondo. Vai, Rick. A porra, 20. Acho que eu vou em 7 ou 6. Beleza. Tamo junto. Henrique, 14, né, Henrique? Oxe, e muda quando tem muita. Quando tem muita coroa. 14. 13. Pra mim tá mostrando 13 ainda. Acho que pra mim mostra 14. Tu 20. Não, a minha tá marcando certo, a do Rick não saiu do 13 não ainda. Dá vai dar pronto logo, mas bora. É a resolução do meu computador. Bora, Rick, dá pronto aí. Bora que eu tô com sono, eu tô com fome, amanhã sair cedinho. Ai. Oxe, cadê a boca? Ah, tô com sono da porra, bicho. Aí deito, começa a assistir e já era, passa. Porra, dessa semana todinha, o dia que eu tô melhorzinho é hoje, viu? Tá moço, hein? Caramba, bicho, o jogo crashou mesmo, tive de reinstalar. Perdeu o hack. Poxa. Eliminar inimigos com SMG. Não, vou de moto, olha. Faço tem não, missão, né? Tá de moto aqui. Tem que aprender essa manobra de fazer 1600 pontos. Vamos aqui no gol logo, bora. Pode pular. Não. Agradece, pula. Depois não deu certo. Morreu no combo. Não, deu certo. Não, não deu certo. Sim, só que agora tá todo mundo descendo aqui agora. Não, a gente não pode ter medo não. Ele. É. Ele é o campeão, porra. Ele. Puta moral, não veio ninguém não. Ah, tá vindo só um. Não, tá vindo ninguém. Todo mundo ficou com medo de vir, parece. Não vim é porque é cagão. Ai. Um cagão. Já tô aqui atirando no gordo. Poxa, não, nem de si, tu já tá atirando. Uhum.
Já se foi a metade da vida do gordo. Viva o gordo. Filho de rapariga, botei eu pra dançar, pô. Ô chefe. Dança com ele então, mano. Aqui, ó. Toma, a vida dele tá só indo embora. Tô chegando, tô chegando. Ah. Sai, bexiga. Eu fugi e ele me atrai, pô. Cadê ele? É pulador de cerca mesmo. Ele quer tu isso. Eu peguei o redondo dele. Poxa, peguei nada. Arma. Peguei a 12 bichada. Ai, me dá a arma. É, dói. Tô a 12 bichada, eu não quero isso aqui não. Tô cachorro pra essa arma. Acaba de jogar pra ele. É, tô no cofre, viu, pessoal? Quem pegou o medalhão? Ei, que foi o Flávio, foi o Flávio, foi o Flávio. Eu não. Alguém pegou, né? Eu é, não alguém pegou. Aí, foi rica. Se sobrar um sniper é bom. Aí fica feliz. Saiu da partida, peraí, sai daí, sai daí. Tá roubando. Ele foi só pegando os outros. Sabe? Ouro, me deu. Eu gosto de ouro. Eu não fui, sim. Cadê? Tem um cara aí em cima. Chegou, gente. Bora. Bora matar, não. Tá aqui em cima mesmo. São dois. Calma. Tô municiando minhas armas. Vamos todo mundo? Vamos, Rico. Bora. Ele vai meter um tiro aqui. Sou eu, pô. Meu tempo. Tá um aqui fora. Vamos aqui, ó. Vai cair um, ó. Já foi. Pegou num palme lá de merda, viu? Deixou de ré. Tá dois, três cabos juntos. Já foi dois. Toma, esse tá vivo ainda, ele inteirado. Não, mataram o último. Acabou agora. Morreu não, daquela. Não tem não, mais, atiraram um. Aqui agora. Tem mais um. Tá um tirolesa aqui atrás. Um cara aqui. Subiu. Acabou. Pronto, morreu. Só vê o lootzinho dele caindo. Ô dó. Bora. Antena. Antenas Paraíso. Antenas Paraísos. Eita, tem um cachorrinho ali em cima. Um cachorro? Mata? É não. Não. É não, foi ilusão de ótica. Eu tô querendo uma moto. Quem é que tem uma moto aí? Eu também. Eu também tô querendo a moto. Quem mais tá querendo sou eu. Vou fazer duas missões com ela. Eu tenho que fazer a missão de correr 1000 metros com a moto. Eu também. Poxa, eu também. Todo mundo nisso. É a missão semanal, pô. Semana 8. Eu quero dar um rolezinho, pô. Presta aí. Eita. Eu pulei do carro lá embaixo, ainda tô pelando. Olha. Doido. Aqui, eu vim cá. Receber meu líquido. Tô foda. Bora. Toma, Jax. Tô esperando carregar a previsão do tempo aqui. Vem cá, deixa de ser orgulho. Deixa eu derrubar meu líquido em cima de você. Quebra a antena, vai. Olha ele correndo com medo. Olá, ele. Deixa de ser orgulho. Pronto. E ainda dança, olha a dança aqui. Opa.
Apareceu, olha os bots, olha os bots. Bora, bora, mata o bot. Olha os bots. Eita, gota. Ué, ela. Agora eu capotei, viu? Agora eu capotei, não foi brincadeira não. É o cartão aí. Rapaz, destruíram a casinha todinha. Mas não dá tempo de se esconder. Olha, vamos logo pra próxima. Vamos lá, olha, dá safe, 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 treta. Cadê a treta? Aqui na frente, lá na snipe, pô. Oxi, tem lama, lado, pô. Aí, ó. Aí, a treta. Achou? Olha o cara aí com o sapo. Mas eu tô indo aqui, ó. Olha o cara aqui, ó. Aí dentro, aí dentro, aí dentro. Aí dentro. Aí dentro. Aí embaixo. Bora lá, Rick. Ah, não é Nico. Que é tô embaixo, os dois. Valeu, por fora. Embaixo da onde? Embaixo da égua. Ah, no loot, no loot. Matei um. Caramba, meu. Traz ele pra cá, traz ele pra cá. Não, o amigo dele vai ter que buscar ele. Eles estão saindo no túnel. Não, mas derruba ele de volta. Filho da mãe. Derrubou. O cavalo. Vem não, cavalo. Tu vai te arrombar aqui. Cadê ele? É o cavalo. Sai, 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 sai. Entra lá em cima. Tá em cima ele. Vem, Rick, entra aqui. Tá em cima, tem um em cima. Pô, eu tô luteando. É, o cara vai te dar um tiro aí e você morre. Aí você vai lutear. Eita, sapo. Jogou o Rick longe. Fecha aí, fecha aí, fecha aí. Fica de olho na porta. Ele tá em cima, é? Subiu, subiu, subiu. Toma, trouxa. Toma, vê. É, tem um em cima aí também. Tem um embaixo e um em cima. Tem outro aqui, tem outro aqui, pessoal. Tem outro subindo. Fugindo agora. Tem um de moto. Deu o brilho da moto. Não, mas tem gente andando ainda aí. Mata logo. Ixi, o cara me derrubou lá de cima, lá de cima, lá de cima. Olha os caras vindo, olha os caras vindo. Corre, ai, corre. Ai, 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 ai. Caralho, caralho. Vamos, cachorro. Só tem um lá em cima agora. O Domingo, o Domingo. Vai, vai. Para aí. Aí. Já tô me escondendo. Isso aí, porra. Vem. Jogando... Vem. Ah, tem. Não, pode me dar. Eu, é só pra... Eita, porra. Olha o cabo, olha o cabo, olha o cabo. 110 nele. Eu só preciso de um, só. Oxi, roubou meu escudo. Bora. Eu peguei. Ah, não, mas tu tá pressionando mais que eu. Eu tô lascado, pô. Tem outro aqui, ó. Vocês têm que ajudar, o cara de cima vai matar todo mundo. Pera aí, pô. Taca pô, um cabo só vai matar todo mundo, pô. Então, luteando aí, ele vem e mata. Tá aqui, ó. Pegou a moto, pegou a moto. Me dê a moto, eu quero. Toma. Aí, mano. Vai, dança pra vai ele. Andar de moto pra casa do caralho. Eu quero eu essa moto. Que ah, então tá bom. Ó, oh, vou afiar. Oxê! E a moto botou aqui pra tá, velho, tá de fogo, ó. E aí? Caralho, velho. Cadê, MD? Ela não mira não, pô. É. A moto botou aqui pra tá. Ih, já era. Eu já pegar a roda. Eu dou assim, a roda variada. Que milagre. Agora, fala, velho. Ó, oh, é. Sextou, né? Oh, yeah. Vai explodir. Até batendo na placa, bicho. Explodir se for. Cadê o Rick? Você quer me ter? Rick ainda quer andar de moto.
É, desiste dessa moto. Bora, o gás vem vindo. Faz online na Twitch, Fábio? Tô, tô sim. Deixa embora o gás. Bora, bora, bora. Foge, foge. Aqui, ó. Vá? Preciso de life de colete do caralho a quatro aí. Ó, os caras estão aqui na frente. Dois medalhão. Olha lá os carros lá. Eita, pô. Bora, pessoal. Bora, pessoal. Vamos lá no medalhão. Bora aí. Olha lá. Não, pô, não, tá uma van, confusão tá agora van. Não, que eu tô doente ainda. Tá na van os caras, tão tretando. Tá dodói. Pô, esse tempo todo vocês brincando de carro, caralho, de moto. Tinha dado pra se curar. Muito de cura pô. Lá no chão, no cadê? Tira cara. O carro aí, tira o carro aí pra ver se tem cura aqui. Pô, ele, explodiu, ele explodiu, ele explodiu o posto com a gente dentro, pô. Aí lascou. Vai. Bora. Não, não dá pra brincar com esses caras não, Gafu. Não quero bora. Brincar não, eu quero life, pô. Eu já dei um tiro aqui de 110 não, no cara. Não, também dei um de 110, mas não vai não, que tá os quatro, você vai sozinho, não adianta. Não vai pra confusão não, pô, vamos fugir. Os caras ainda estão procurando cura. É. Será que aqui tem? E pra confusão é suicídio agora. Aqui tem, vem Henrique. Tu tá querendo cura também? Tô, tô. Então vem, vem, espera, rápido, espera. Rápido. Pronto. Ajuda a quebrar. Então vamos ver aqui dentro se tem coisa. Tem mais aqui dentro. Aqui tem milho, ó. Lasquei um. Um milho dentro. Lasquei dois. Se vim, já era. Ajuda, ajuda, ajuda. Tem dois caídos aqui, Nicolas. Tô me curando aqui agora. Não, uhum. Beleza. Mas já tem três caídos. Aqui. Aí. Pronto, vamos ajudar os cabos lá, tá? Pra porra, não, ok. Toma milho, toma milho, toma milho. Ah, velho, não vem ninguém. Toma milho, toma milho. Não, é colete que eu preciso. Todos se curando, ainda não se curaram os dois, pô. Não, pô, eu peguei. Ah, mano. Bora, pode. Bora. Agora que eu morro. Vocês ficam brincando, pô. Não, a gente tá se curando aqui, pô. Bora aí. Não, pô, naquela hora lá, você no carro lá era pra ter se curado, pô. Lá. Pô, um monte de cura dos caras. Eu disse, ruxa não, que nós tá mal aqui não ainda. Não foi ruxa lá, os caras tava lá, pô. Ih, olha, aí fudeu. É, agora já, mesmo. Já levantaram os três. Já era mesmo, pô. Pode atender, não adianta agora não. Deixa eles, cara. A partida coroada, vocês, em vez de levar a sério, vocês ficam brincando. Por aí do lado de vocês aí. Completa a vida agora e espera. Agora não adianta aí não, olha lá, mataram os coroados. Agora aí arrodeando. Eles não vão ficar aí pra sempre. Não, daqui a pouco vai fechar. E eles vão ter que ir na van. Fica de olho na van. Eu matei dois, se eles não levantaram. Uma jolinda amanhecendo assim. Oxi. O Iago não tinha entrado? Saiu. Disse que assisti pela live. Ah, ele deve estar tá trabalhando, né? Estão aqui ainda. É. Tá um lutinho lá embaixo. É, vai terminar de fechar, eles vão, aí que eles vão sair depois. Esquenta não, dá tempo. Pega um carro, Cafofo. Não, deixa eles embora, não vai agora não, eles estão lá embaixo no cofre. Porque ela vai andar devagar aí onde vocês estão. Ela vai andar devagarzinho. Ei, tá com algum medalhão? Não está aí, não. Tá com medalhão, Rick? É mesmo? Ih, ah, vai soltar e ficar bem onde você tá, o medalhão. Eu nem tinha percebido que eu tava com essa bosta. Ixi, agora eles vão atrás do medalhão, vão achar vocês. Olha lá, já. Olha lá, rapaz. Olha lá, ele tá aqui no mesmo. Corre, corre, corre. Agora eu vou achar, me viro.
E que merda. Já era. Acabou. Ixi, o carro explodiu. Tá só o pó o carro. Foda-se. Não vem atirando essa porra. Já era, velho, a coroca. É foda. É, eu vou sair aqui, senhores. Valeu aí, boa noite. Ah não, bora sair dele, eu também vou. Não, vou não, vou mais não. Vou dormir. Já foi umas 5 saideiras nesse negócio de saideira. Boa noite, senhores. Valeu. Boa noite. Eu tava bêbado, boa noite. Boa noite. Se fosse bebida, já tava caramelizado. Dá uma dormida também amanhã. Dá uma trabalhada. Olha, mais um nível. Já vai também, Jax? Vou, tô com sono. Vamos embora também. Amanhã eu vou sair. Valeu, Jax. Valeu, Vic. Bom descanso aí. Valeu. Bom sabadão. Boa noite, até uma boa noite a vocês. Até amanhã. Falou. Passar o rádio aqui pro amiguinho e capotar também. Valeu, pessoal. Até amanhã. Eu vou jogar um Fortnite ali com o God. Werner, por que você não vai fazer live jogando Fortnite? PC não roda. Valeu aí todo mundo. Eu vou colocar os 7 minutos pra cantar. Ele fez. Assustou, né? Talvez você possa colocar em outro uso. For me? Calma aí, eu vou clipar isso aí pra nós. I know, but I just love you so. Pô, dessa vez teve mesmo, também um assustão, mano. I don't suppose you're responsible for the missing messenger pigeons. One needn't guess. Pigeon meat is my second favorite. I'd offer you some of your favorite meat, but I haven't got any. Imagino que você não tem velhas amigas. More's the pity. Valeu todo mundo aí que viu até o final. Valeu o Player Bad que ficou com mais aí. O notebook da Samsung, PC Gamer, barra PC Gamer da Pichal. Futuramente, como que era? Celular Motorola que ele falou? Eu acho que alguma coisa assim. Bom, ouçam a história dessa criança que ao invés de brincar, aprendeu a matar. Que isso, gente? Que isso? É o Kilua, caralho. Gank do. Dessa vez não apareceu. Pô, pareceu que tu fez dois raid, Cafofo. Pô, tem como fazer mais de uma raid? Ele mandou duas vezes a mesma raid. Obrigado aí. Pô. Não entendi isso. Engraçado. Isso.